Habla pra gente. Eu tava esperando muito por esse react. Es vinagres. Seem to close in on the problem. Is he a man or a monster?
A peaceful town where nothing ever happens. Now that I realize the truth, it means nothing to me. No, she's not one I'll have to drinking those. Quando é para rapt vege se jada o reaciao, ratas. A peaceful town where nothing ever happens. Boa noite. Tudo bom, gente? A gente vai passar batom, mas eu tô bebendo um matcha aqui. Não é cerveja, tá? Matcha. Uma bebida de matcha. Não é cerveja. Entendeu? Não é cerveja, Mark. Eu me sinto pelada sem batom, peraí, gente. Não vai rolar. Boa noite, Nery, meu amor. Te amo. Tô de pijama mesmo. Foda-se. Obrigada pelo apoiador, feijão. Obrigada. Ai, meu Deus, um cabelo entrou no meu. E aí, gente? Saudas. Outra pessoa, puta que pariu. E aí, gente? Tchau, Joben. Deixa eu agradecer as estrelas. A música tá me irritando. Me irritando um pouco, não, me irritando bastante. Aí. Boa noite. Unicuia. Vamos lá. Obrigada, Ju. Meu Deus, Ju, muito obrigada. Também te amo, Chuchu. Muito obrigada, coração. Te amo, seu lindo. Tom é meu apoiador. Obrigada. Minhas estrelas é meu dinheiro. Obrigada. Meu amor. Alguém coloca ele no grupo do sub, por favor, Camila. Ronaldo, amor, obrigada pelas estrelas. Obrigada, Lubrito, pelas estrelas. Obrigada, João, seu lindo. Obrigada, Fabiano Souza. Danilo Kaiser. Obrigada, Lucas Rodrigues. Obrigada, Leandro Mion, Ami, Rotário. Fabiano Souza, Robert Rocha. Saori Kido. Sua perfeita, obrigada, viu, gente? Obrigada, Angel Souza. Tamo junto. A voz das flores. No pântano? Ai, desculpa, Camille, mulher. Abafa. Abafa. Ela fala socoviano. Tem grupo de sub, Camille bota. Gente, todo mundo. Todo mundo que não. Todos os subs, na verdade, que não estão no grupo de sub, fala com a Camille. Tá bom? Fala com a Camille pra entrar no grupo de sub. Tá? Obrigada, Ronaldo, pelas estrelas. Uniquia. Quantas reações a gente tem aí, gente? Tudo bem? Obrigada, Cleison. Camila! Oi, Kim, sua puta. Que saudade, Gui. Você tá bem? Gente, eu tô muito decepcionada. Eu sei que não tem nada a ver com LOL, não tem nada a ver. Mas eu tô reclamando disso. Hoje deve fazer. Deve fazer uns 10 dias. Desde que eu comprei, na verdade. A KVD. A KVD. Ó, novo sub. Obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada, Augusto, pelas estrelas, Chuchu. Quem que foi o sub novo? Leonardo Peralva. Leonardo Peralba. É isso que ela falou? Leonardo, obrigada pelo seu sub, meu amor. Fala com a Camila pra você entrar no grupo do sub. Gente,
Enfim, nada a ver com LOL, né? Ninguém perguntou, ninguém quer saber, mas a estreia é minha. Tem, conhece a KVD, certo? Que era Kat Von, que era Kat Von D e vendeu a marca, enfim, né? E aí elas estão reformulando vários produtos, várias fórmulas de produto. E o batom da KVD é tipo o meu batom favorito. Eu não gosto de batom mate, mas enfim, é um dos poucos batons mates que eu gosto. Porque às vezes para streamar batom mate é bom. Não gosto de sair na rua, enfim, fazer as coisas com batom mate. Odeio. Eu gosto da sensualidade do batom cremoso, né? E da praticidade. Mas aí eu, enfim, falei, deixa eu dar uma chance, né? Reformulou e comprei a cor que eu gosto, que é o Vampira. Só que o Vampira virou Blood Flower, não, Midnight Phlox. Assim, que eu nunca vi phlox dessa cor. Nunca. Nunca vi phlox dessa cor. Mas tudo bem, phlox é uma flor, gente. Nunca vi phlox dessa cor. Mas tudo bem, beleza. Surtos floristas à parte, comprei o batom, gente. E aí na propaganda lá, né? Um monte de TikToker, um monte de coisa. Tatataque, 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 tatataque. Eu falei, não, é a prova de beijo, a prova de não sei o que, não sei o que, não sei o que. Entendeu? Fui lá, comprei, né? Aí, usei o batom à prova de beijo, realmente. Você baniu um sub? Ô, mulher. Enfim. Depois, o sub, me manda mensagem, você que foi banido, tá bom? Enfim, você baniu o feijão? Mulher, o feijão acabou de mandar 400 estrelas, você baniu ele? Mulher, mas você baniu da página? Ou você baniu, tipo, da live? Se você baniu da live, ele vai conseguir assistir. Ai, meu Deus. Cadê o Nicolas? Nico, você tá vivo? Alguém da sua família morreu? Tá tudo certo? Que eu preciso te pedir uma coisa. Ele tá aqui? Menos mal, o feijão tá aí. Obrigada, G. Grayson, pelas estrelas. Manda um beijo pra Estelar. Menos de 400 estrelas é banho. Enfim, deixa eu terminar de contar meu surto de blogueira pra vocês. E aí, eu comprei a porra do batom. Gente, o batom, ó, quer ver? Quanto que ele tá? Pô, gente, 150 pila num batom, sabe? Tipo, porra, muito caro, entendeu? Caro pra caralho. 150 quilos eu pago na Guerlain, que eu sei que é bom, que dura na minha boca, que vai hidratar minha boca, que, tipo, veio importado de Paris, entendeu? Aí, beleza, comprei o batom, gente. Eu, tipo, tô economizando dinheiro, né? E aí, eu tinha a quantia certinha pra comprar esse batom e um rímel. Um rímel babadeiro que eu não tô mais usando extensão dos cílios, né? Aí fiquei tipo, ai, nossa, vou usar meu batom, vou ficar linda. Na propaganda durou o dia inteiro. Aí eu passei, eu passo maquiagem quando eu acordo. Aí eu passei o batom. Falei, Gabriel, vem cá, teste de beijo. Tuk-tuk, deu certo. Bebi água, não sei o quê. Bebi café, chá. Beleza. Entrei, comecei a streamar. Tec, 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 tec. Água, água, água. Tec, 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 água. Chá. Gente, quando eu fui me olhar na câmera, o batom tinha inteiro saindo. Aí eu falei, não, ó, quer saber? Talvez realmente, tipo, eu fiquei o dia inteiro com ele, tudo bem. Aí fomos no cinema assistir Ticket para um Paraíso com a Julia Roberts. Gente, uma gracinha. Esse filme. Aí falei, vamos fazer o teste do cinema, né? Não, não fiz oral, gente, só da pipoca. Aí eu coloco, crunch, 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 pipoquinha, pipoquinha, pipoquinha.
sabe? Tipo, sei lá o que eu bebi, H2O, enfim. Traqui, tararaqui. Gente, quando eu saí do cinema... Quando eu saí do cinema, as pessoas estavam me olhando assim, quem que é essa louca? Porque tava tipo um lápis de boca. Entendeu? Tava um lápis de boca, o batom. Sabe? E aí eu vou falar, aí vão falar assim, ai, Nerissa, então não valeu. Não, gente, lógico que não. Agora, por exemplo, o Maybelline Superstay Coffee, não é qualquer Superstay, tá? É o Coffee, que é o que eu uso. Tenho duas cores, eu sempre uso eles na live. Que é um bem pretão que eu tenho, que eu fui lá, que eu quase fui no Pride Game, né? Brincadeira. E um que ele é um vermelho bem escuro. E ele tem um cheiro de café maravilhoso. R$55. E olha, gente, esse batom, ele só sai com óleo de coco. E olhe lá. Eu já, ó. Eu passo esse batom na Babyline, o Superstay, eu faço jardinagem, faço stream, faço sexo oral, faço sexo anal, faço vaginal, tipo... 1000%, entendeu? Que mais? Deixa eu ver. Bebo café, bebo água, como salada, como fritura. Gente, tudo. Tudo, faço tudo, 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 tudo. Dia inteiro, dia inteiro, dia inteiro. Eu passo esse batom, olha, eu já fiz o teste. E eu gravei um vídeo pro TikTok, mas eu fiquei com vergonha e não postei. Mas olha só, eu passei esse batom 8 da manhã. Adubei minhas plantas, tomei café, tomei chá. Fofoquei, tomei meu café da manhã, fui malhar, almocei, fiz tudo, gente, fiz tudo, tudo, transei, beijei, papapá, fiz tudo, entendeu? E aí era, streamei, 11 da noite, o batom intacto. E olha que o batom é o mais escuro, e pigmento escuro, gente, tem fixação duvidosa na maior parte do tempo. Entendeu? E ele tava lá, firme e forte. R$55. Você quer um batom que vai durar o dia inteiro de você acordar e trabalhar, comer, se alimentar e depois dar esse batom? Não vai sair. E eu beijei gostoso, tudo, entendeu? Fiz tudo de bom e de melhor. Não saiu. Não saiu. Nossa, meu óculos tá muito sujo. Não saiu, gente. Sério, assim, impressionante. Porque assim, o único drama é porque os tons de vermelho, assim, vermelho da Maybelline, do Superstay, eu não gosto. É, e batom vermelho, assim, eu não gosto de mate, eu acho que fica feio. Fica tipo, eu fico parecendo uma putona barata. E se for pra parecer uma puta, que eu pareço uma puta caríssima, entendeu? Tipo agora, uma meretriz da corte, sabe? Uma meretriz vampirona da corte. Se for pra parecer puta, que apareça uma puta muito cara. Entendeu? Sabe? Porque minha avó falava assim, minha avó falava, minha filha, aonde você vai parecendo uma puta com esse batom e essa unha vermelha? E eu falava, vó, mas é uma puta cara, uma puta barata. E minha avó morria de rir. Então assim, entendeu? Aí eu uso esse daqui. Esse aqui é um batom finíssimo, gente. Mais caro que minha conta de luz, esse batom. É, gatinha. É da Guerlain. Mas ele é impecável, esse batom, entendeu? Ele sai da boca porque ele é um cremoso. Mas, sabe, eu não fico parecendo que eu tomei um soco. Fica parecendo que eu, tipo, beijei um rei feudal, sabe? Tipo, realidade. Tomei café igual uma condenada pra conseguir fazer stream, né? Mas a gente finge. Anfa, quem quer batom que dura, comprem batom Superstay da Maybelline. E KVD, que tem a ver, entendeu? O nome do batom lavadeiro, Maybelline Superstay. Os que eu uso aqui na live é o... Peraí que eu vou pegar o tom pra vocês, exato. Porque eu tô sem óculos, gente, peraí. Ó, o que eu sempre uso aqui... É o 280, o Espresso Enthusiast. E o outro é o Mocha Inventor. O Mocha Inventor é mais caro. Ah, porque esse escuro tá na promoção. Ó, aproveita, gente. É 82. Ainda assim, não é 150, né?
Ó, o Mocha Inventor, sabe aquele vermelho quase marrom que eu uso aqui na live? É esse, o Mocha Inventor. É, e aquele bem pretão eu não uso sempre, mas eu uso de vez em quando aqui na live. Principalmente quando eu tô com roupa muito clara, eu gosto de pôr esse batom. E ele é quase um preto, assim. Na foto ele tá um marronzinho, mas ele é quase um preto. KVD é babado, mulher? KVD é um quadrado, isso sim, sabe? Tipo, horrível, entendeu? Enfim, já aproveita. Não é publi não, gente, quem me dera. Ó, aproveita, na Beleza na Web tá mais barato esse batom. Eu usei no Pride. Ó, vocês querem? O Matheus é ridículo. Ó, eu vou mostrar pra vocês a foto aqui, peraí. Ai, gente, já vou reagir a skin, não vou pra nenhum lugar, não. Tá todo mundo chegando da faculdade, do trabalho. E quem não trabalha e nem faz faculdade, melhor ainda, porque é vagabundo e pode ficar aqui até tarde. Então, assim, vamos com calma. Ó, quer ver? Vou achar aqui, gente, peraí. Como foi o Pride? No meio de julho, né? Achei já. Peraí. Que o João, a Nelis, tirou umas fotos fantásticas minhas lá no Pride. E eu tenho foto desse... Aqui, já achei. Ó, ele é dessa cor aqui. Nossa, eu tava muito linda, gente. Sério, se eu fosse pra naquela transmissão, não ia ter essa miraculose certa, porque eu tava muito gata. Ó, ai, peraí. Notificações do zap. Ó, dá pra ver o batom? Olha, é bem escurão, tá vendo? Acho que eu tenho uma foto. Eu tenho uma foto de perto. Aqui, ó. Já tem 1.400? Legal. Ó. É esse batom aqui. O mais escuro da Maybelline, tá vendo? Ele é tudo, gente, esse batom. Enfim, aí, ó, esse dia, inclusive, durou o dia inteiro esse batom. Esse é o a Canana Gadonia. Como que é o nome? Expresso Entusiaste. Esse é o mais escuro. Ele é quase um preto, gente. Isso que eu mais gostei, entendeu? Que é tão difícil achar batom preto bonito. Enfim. E aí, o outro que eu quase tô sempre aqui na live é o Mocha Menina. Mocha Inventor. Posso usar foto? Ai, gente, não. Tipo, são foto antiga. Fazer um publi de graça. O produto é babadeiro. Gente, é muito bom. Sério. Porque, ó, por exemplo, vou dar um exemplo pra vocês. Certo? A minha parça, Tatiana. Tatiana acorda e vai pro negócio do telemarketing dela. Ela vai lá, tacu, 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 telemarketing, prim, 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 prim. Depois, Tatiana trampa de bico com o bartender. Tuki, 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 tiki, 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 palalalalala, entendeu? Gente, esse batom durou o dia inteiro na Tatiana. Sabe? E quem que é a Tatiana? A Tatiana é uma ninfa, entendeu? Vai pra faculdade, sabe? O batomzinho tá lá, não precisa ficar retocando, parecendo uma maluca. Ópera GX sonhando com essa publi. Sonhando mesmo, mulher, porque eles vivem me mandando. Olha só, Ópera GX, a gente precisa conversar. Porque eles vivem me mandando umas propostas merraquíssimas. E eu falo, meu amor, não, entendeu? Você tá maluca? Já usou batom branco ou prata? Não, já usei dourado. Ai, anfã. Vamos lá, pra gente... Porque o pessoal aqui da live, principalmente a Isabela, o pessoal, tipo, eu falo, gente, vocês gostaram das skins? E aí, tem pessoas, não vou falar quem, que printa alguns comentários. E aí, depois que eu dou minha opinião, a pessoa printa de novo e compara a mudança de opinião. E tá tudo bem, gente, mudar de opinião. Eu já ouvi falar que eu sou uma mulher muito persuasiva, então tá tudo bem. Entendeu? Eu sempre falo, tipo, faço disclaimer aqui na live, tipo, olha, gente,
é apenas minha opinião, entendeu? Piriri, piriri. Mas sabe o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer, foda-se, quer mudar de opinião porque eu falei? Muda, entendeu? Eu sou uma mulher muito persuasiva mesmo. Eu sou babado. Quando eu jogo RPG, a minha raça é Yuan-Ti. E eu sou feiticeira, entendeu? Eu tenho mais 4 de persuasão. Então, assim, é melhor estar me respeitando. Mudou minha opinião? Ótimo, deu certo. Case closed. Obrigada, João, pelas estrelas. Obrigada, Davi, seu lindo. É seu aniversário, Davi. Parabéns, amor, tudo de bom pra você, todos vocês realizem, que o Xun te abençoe, muita saúde, muita paz, muita prosperidade, muita fartura, meu amor, muito amor na sua vida, tudo de bom, obrigada pelo seu carinho por estar aqui hoje, obrigada Fernanda Cipriano, amei seu cabelo linda, obrigada Daniel Almeida pelas estrelas, obrigada Guilherme, lindo, eu amo, já chegou, obrigada Bruno Tomazelli, sempre me fortalecendo, obrigada Daniel Camilo, e é isso. Agora, quem mandar coisa a partir de agora, quando acabar o react, eu vejo. Tá bom? Seguinte, então, pra gente começar, vocês gostaram das skins? E eu não tomei nenhum spoiler, gente, não sei como. É que eu mutei a palavra skins do Twitter, então, tipo, ó. Sabe? Amaram? Gostei, sim, não, mais ou menos, sim. Olha só, o sim foi unânime. O sim foi unânime. Agora, uma pergunta importante antes de eu começar, tá bom? Vocês acham que essas Spirit Blossom superaram as outras? Superaram, tipo, as outras? Eu tô printando. Não. Gente, não é cerveja, tá? Ou é matcha. É uma bebida de chá verde, que tem cafeína. Não. Tá. Não superaram jamais. Então tá bom. Vamos começar então. Aí depois no final eu vejo a Jana, tá? Porque a Jana eu cheguei a ver umas imagens no Twitter. Mas o que eu vi no Twitter que eu achei engraçado foi uma pessoa postando que saiu as skins Wild Rift, né? As rosas de cristal. Aí uma pessoa postou uma fanart da Ari, rosa de cristal. E aí uma ninfa me marcou e falou assim, nossa, bem que a Nerissa fala que jogador de Ari de Lux é assim, como que eu posso fazer isso ser sobre a Ari ou Lux? Enfim, né? Tipo, não mentiu. Anfa, minha gente, vamos começar então esse react. Olha, segurei vocês meia hora falando de batom e sexo oral. Ai, ai! por isso que eu não tô em nenhuma agência, por isso que eu sou minha própria chefe, minha própria social media, entendeu? É, meus amores, tem que estar aceitando. Tô brincando. Gente, pessoal, muito obrigada pela audiência, tá bom? A gente tá começando aqui mais um react. Lembrando que isso aqui é uma opinião e não passa de uma opinião e não deve ser levada a sério, tá bom? Eu não sou rioter, não sou programadora. Eu sou apenas uma streamer consumidora desse jogo. Onde a minha opinião, minhas colocações não devem ter nenhuma relevância e nenhuma influência no trabalho, enfim, dessas pessoas, sejam eles designers, as skins ou dubladores, tá bom? Tudo aqui dito é uma opinião própria por razões de entretenimento. Não devem ser levadas como ofensa, como um ataque ou como uma tentativa de mudar a sua própria opinião, tá bom? Tudo isso aqui é uma grande brincadeira, é por razões de entretenimento. Tamo junto. Então bora, gente. A menina Núnia. Bora. Spirit Blossom. A Félios Darius Evelyn Mastery. Nossa, realmente. Sete Soraka. Soraka? A Soraka ganhou? Saindo da Tristan Yorick. Como eu falei pra vocês na live
Na live. Gente, deixa eu ver se minha memória. Foi anteontem? Ontem. Que eu falei que a Riot, pelo menos na minha visão aqui, né? A Riot tá bem estratégica com esse lançamento de skin. Porque eles estão lançando skins pra campeões bem populares, junto com campeões não tão populares, entendeu? Eles estão fazendo isso já faz um bom tempo já, né? Ver os VFX primeiro, mas mulher, tipo, não é a mesma coisa que... Tipo, fica elas por elas, porque o vídeo tá aqui, ó. Vamos lá, Acelius. Vamos ver no Surrender que ele mostra a splash art, né? Ixi, é brincadeira. Meu Deus, eu tô com... Peraí, gente. Que eu tô com exclusividade. Ai, não abafa! Porra! Não é nada disso que você tá pensando, Kit Kat. Aí, pronto. Bora lá, gente. Vamos ver. É pira queer, entendeu? É pira queer. Vamos lá. Gente, peraí, calma. Isso aqui claramente é a bandeira gay, né? Me diz que eu não fui a única. Provavelmente não, né? Tipo... Gente, as cores da bandeira gay, não é? Ou é outra cor? A bandeira gay. É, né? A bandeira gay. Bufo. Ele toma no chazinho. Tá, gente, olha só. Splash art. Ai, gente, assim, eu gostei e não gostei na splash art. Tá, tipo, com muita cara de... Tá chovendo aqui, tá? O barulho que vocês ouvirem. Tá com muita cara de splash art de MOBA de celular. E não é MOBA de celular, tipo, Wild Rift. MOBA de celular, tipo, esses MOBA celulares que, sei lá, pessoas jogam, entendeu? Que eu não sei como tem player esses MOBAs, que são um LOL... Com gostosas e gostosos, entendeu? Não gostei da splash art, gente. Assim, a skin tá muito bonita, o pouco que eu vi até agora. Não gostei da splash art. Sabe? Eu não gosto quando eles fazem esse traço de splash art muito anime, gostosão. Porque, tipo, se você bota do lado de outros personagens, é tudo o mesmo rosto. Assim, pra não dizer que eu falei com as flores... Eu acho que, tipo, o rosto do Aphelios, os últimos rostos nesse traço que eu vi, do LOL, até que tá diferente. Mas eu não gostei, eu não gosto desse traço. Acho, enfim, não tá feio, tá bonito, mas é um gosto pessoal meu, sabe? Eu não gosto, eu acho que, tipo, sabe, tem tanto artista bom, tem tanto exemplo de splash art bonita, sabe, que a gente viu. Qual foi o último lançamento? Antes desse. Ah, a da... Do Tim Burton. Gente, aquelas flash arts são perfeitas, entendeu? Sabe? Então, tipo, eles têm artistas bons. Isso, pra mim, tem cara de prazos curtos, entendeu? E necessidade de fazer um treco... Né? Enfim. Mas tá lindas as cores. Bem Spirit Blossom mesmo. Mas eu não gosto desse traço. E tá tudo bem. Enfim, vamos ver. Ai, gente, vão ficar muito bravos comigo.
Enfim, o do Afelios tem tipo 8 minutos, né? Porque ele tem várias armas. Eu vou dando uma pulada, tá? Aí depois ele tem as armas evoluídas, né? Que aí muda de efeito. Vê as ults. Quando começa as ults? Acho que aqui, né? Aqui. Tá, pera. Pera. Começa aqui, né? Ah, mas a Hanana tá perfeita. A Hanana está perfeita. Bom, essa skin vale pra isso. Sabe? Pra mim, tipo, compra essa skin pra ultar. Eu adorei a purpurina que ilumina aqui, ó. Deixa eu deixar. Eu quero já em câmera lenta pra eu ver a Hanana também direitinho. Ó, a purpurininha que vem nele. Adorei isso. Nossa, a Hanana tá muito linda, gente. As pétalas. Assim, eu acho que em questão de efeito, a gente não tem o que reclamar, assim, porque... Ou o que falar, na verdade. Porque eu já falei pra vocês, acho que nos últimos 800 reacts que aconteceram, a Riot, desde que mudou a equipe de som, de efeito de som e efeito, efeito visual... Sabe, assim, tipo, virou, as skins viraram outra coisa. Posso ser muito sincera com vocês? Eu vejo várias skins e várias temáticas terem uma, assim, uma clareza de polimento. E polimento no sentido funcional, certo? Então, algumas skins não serem tão detalhadas, tão purpurinadas, tão isso, tão aquilo, mas elas serem muito ricas em efeito, em som, entendeu? Tem muitas skins que estão assim no League of Legends. Eu acho isso ruim? De maneira alguma, porque eu acho que no fim do dia o que a gente realmente vê quando tá jogando são os efeitos. Eu sou muito mais uma skin com efeito maravilhoso, com efeito novo, mudado... E a skin base feia, do que uma skin belíssima e os efeitos serem horríveis, se a gente for escolher. Lógico que o ideal é a gente ter tudo, né? Ter efeito de som mara, ter efeito de skin mara, ter tudo bonito. Mas eu vejo esse padrão dentro do LoL já faz um tempo, não é de hoje que eu tenho falado isso, inclusive. Que eu vejo que eles estão polindo muitas skins, os polígonos, tem toda uma parte funcional que eu não sei, gente, não tenho propriedade nenhuma pra falar. E o Gabriel trabalhando, senão eu pediria pra ele explicar melhor pra quem não entende, né? E pra mim também. Mas basicamente, tipo, eu vejo uma pobreza nas skins, mas compensa pelos efeitos. Tipo, essa do Afelios. Não venham com tochas na minha casa. Eu já vou explicar por que eu não gostei. Mas enfim, vamos adiante. Isso é muito lindo, tá vendo? Os efeitos, gente, perfeitos, cara, entendeu? Ó, eu gosto dos pequenos detalhes, assim, que a gente vê de frente e fala, ah, é um círculo em volta dele. Não, mas você vê que é uma lua, né? Uma lua crescente, uma lua minguante. Eu ia falar crescente. Mas enfim... A Hanana, a Luna tá muito perfeita. Tá muito linda. Olha, olha! Olha, olha essa, as pétalas! Olha a Hanana rosa! Não, tá muito linda.
Tá muito lindo, tá muito lindo. Aquela fica roxa? Bom, vamos pros cromas então, gente. Muita... Ah, as florzinhas! Nossa, será que então nesse universo da Spirit Blossom, a Félix muda de arma e aí muda de negócio? Porque dentro da Spirit Blossom tem os meio bonzinhos e os maus. Porque você vê que tem as mesmas flores da Cassiopeia, né? Numa das armas. Eu adoro esses detalhes, gente, sabe? Eu adoro esses detalhes das skins. Pra mim é isso que vende uma skin pra mim, sabe? Muito lindo, muito lindo. Akana e Kanmei. Parece Nericeias. Hanana. Bom, vamos aos cromas. Quero dar pra skin mais de perto também. Meh. Vamos lá, gente. Por que que eu não gostei dessa skin? Porque eu não gostei. Eu não sei se... Talvez seja a simplicidade dela. Ou eu não sei. Eu não sei explicar pra vocês. Eu não gostei da skin. Eu amei os efeitos. Amei o B. Amei o B. O detalhe da bandeira gay. Eu acho que é o seguinte. Se a comunidade quer que o Afélio seja gay, que ele seja gay então. Porque é a comunidade que consome e que compra. Entendeu? Então se a comunidade que tipo... Flex faz pra ser uma pessoa tal. Maravilha, Rosa, te amo. Obrigada, Antônio Lindo, pela transmissão. Te amo. Tipo assim, se a comunidade que consome o jogo quer que o boneco seja gay, então que ele seja gay, entendeu? A Riot está ouvindo a comunidade. Acho que isso é um sinal. O Aphelios tem a porra da bandeira gay no B. É porque a Riot está ouvindo a comunidade. Entendeu? Você não gostou porque não é boneco que gays jogam? Meu amor, muito pelo contrário. Eu tenho muitas amigas mulheres, muitas amigas gays, muitos amigos, amigles gays. Entendeu? Que jogam de Aphelios. Então não vem não, gatinha. Eu não gostei porque eu achei muito simples. A Spirit Blossom, pra mim, é uma linha de skins que ela vai entre o tênue de, tipo, elegante e camp. Meio cafona. Porque tem esse contraste de cor muito grande, né? E a do Aphelios ficou simplesmente sem sal. Não vou dizer, tipo, ai, que ficou feia. Mas é porque, infelizmente, eu vou ficar comparando essa skin do Aphelios com todas as primeiras Spirit Blossom. E, tipo, sei lá, gente, é literalmente a amiga que sabe se vestir. Sabe aquele negócio que o pessoal de moda faz? De, tipo, a menina que sabe se vestir com, tipo, roupa, sei lá, do brechó, entendeu? Da Shein. E a outra de Louis Vuitton. E, tipo, e a da Shein tá mais linda. Não sei explicar. Mas, basicamente, tipo, eles colocaram toda essa coisa, Spirit Blossom, barabá. Mas, ainda assim, parece muito meh pra mim. Tipo, não sei, tá sem graça. E esse pacote de croma, pior ainda. Terrível. Agora, os efeitos, gente, não tenho o que falar. Não tenho o que falar. E olha que a gente tá falando de efeito pra caramba. E a Riot podia muito bem fazer o que ela faz com muita skin, que é tipo... Sabe, tipo, bofo. Entendeu? Vamos botar os efeitos, a gente junta tudo no dia. Mas não. Tem um cuidado, tem um requinte, tem um carinho. Eles colocaram elementos da própria lore da Spirit Blossom. Não é uma skin lendária. Né? Tem um carinho, um cuidado e uma coisa bem feita, que é que eu vivo falando pra vocês, sabe? Que, tipo, é muito nicho quando é uma skin. Tem um carinho por trás, né? Tipo, tem uma referência, tem uma coisão, e skin que é feita pra, tipo, filler, entendeu? Vamos enfiar uma skin aqui porque vai ter um evento. Que é o que vive acontecendo e tá tudo bem skin filler, gente. Sabe? Então, pra mim, tá impecável. Efeitos impecáveis, impecáveis. Vou falar pra vocês, eu acho que, tipo, ultimamente, efeito de som,
os sons desse skin, sabe? Tipo, essa coisa do eco, do espiritual, que eles sempre colocam na Spirit Blossom. Sempre colocam, né? Fez uma vez. Que eles colocaram. Não só no Spirit Blossom, skins vetérias, no geral, eles colocam esse eco, essa coisa mística. Enfim, tá muito lindo. Até a gente deixar a animação lenta. Vou falar pra vocês, as armas estão até mais bonitas que o próprio Aphelios, assim. As animações estão muito lindas. Enfim... É isso, gente. Né? Não gostei. Achei muito sem graça. A skin. Os efeitos perfeitos. Tem ícone, tem borda. Uma gracinha. Enfim, Darius. Vamos ver o Darius. Vim falar sobre algo que... A propaganda política. Tá, vamos lá. Não preciso nem ver o resto. Não preciso nem... Olha, eu não preciso nem ver o resto. Peraí, eu não preciso nem ver o resto. Peraí, ô Marina Sena, cadê? Entendeu? Peraí. Deixa eu botar meu casaquinho. Minha câmera até despencou. Gente, eu não vou deitar aqui, meu pijama é branquinho, tá? Não quero sujar ele. Eu vou deitar na cama ainda, não quero sujar meu pijama. Mas vamos fingir que eu deitei, tá? Deita na cadeira, boa! Deitei. Porra, gente, essa skin tá muito linda. Sabe por quê? Tem toda uma referência dos Tengus, que são aqueles demônios japoneses. Eu olhei pra eles e pensei, Tengu, acho que é Nyotengu o nome. Tengu, deixa eu pegar pra vocês. Aqui. Olha só, vou mostrar pra vocês. A rápida Google Search. Olha só, deixa eu mostrar aqui pra quem não conhece os Tengus. Oni, sim, Oni, que são os demônios. Mas eu lembrei de Tengus, assim, esses colares, né? Pode ser, eu posso estar falando merda, mas é que eu lembrei disso. Eu olhei, tipo, e pensei nos Tengus. Principalmente essa... 1, 2, 3, 4, 5. É. Nessa sexta imagem, tá vendo que tem esse. Tem um nome, essa guia, né? Esse colar que eles usam, entendeu? Mas é um demôniozão. Ai, gente, eu amei. O Akuma do Street Fighter. Não, olha, gente. Eu amei. Olha o machado com o demôniozão. O negócio do templo abrindo. Esses negocinhos, gente. É, tem todos um significado espiritual. Eu sei que tem uma coisa a ver com exorcismo até. Esses papeizinhos. Obcecada. E o olhozão dele. Não, e olha esse splash art. Eu gostaria de ter ele de frente, sem camisa, gostoso. Mas olha só, sabe? Tá lindo, gente. Tá lindo.
Cabelo igual da Evelyn? O cabelo igual da Evelyn. Mas eu adorei, gente, sabe? Vocês veem que tem bonecos no LoL que eles dão muito mais riqueza pra armadura, pra arma, do que pro corpo, pro rostinho, né? Olha o detalhe da armadura dele, dos talismãs, né? Sabe, olha os detalhes. Ó, pra vocês verem que se a gente olhar de perto, até o nariz dessa armadura dele tá tudo bem detalhadinho, sabe? Aí, ó, são talismãs se aprisionar ou liberar espíritos aí. Tô até tipo... Sabe? Não, gente. Perfeito. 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 Exploit. E olha os detalhes dessa skin in-game, gente. Essa skin de lado já dá uma surra em, sei lá, tipo, 20% das skins do League of Legends. Yes. Ai, tem... Gente, as referências... Tem um negócio... Tem um nome pra esse negocinho também. E não é do Ying Yang, acho que é de outra coisa. Se for de Ying Yang, ótimo. Eu que tô maluca. Olha esses efeitos, gente. A fumaça escorrendo. Ai, Riot, eu sou muito a sua cadela. Tomou aí, Magatama aí. Magatama aí. Magatama, obrigada, gente. Olha, viu? Não tô louca. Olha! É isso que eu tô falando. As referências, o cuidado, o carinho. Olha esse skin, até quando a gente pausa os detalhes na capa. Dá vontade? I do not tolerate cowardice. Minha câmera desceu de novo? Desceu. Parece uma skin lendária. Literalmente, parece uma skin lendária. Eu quero ver o reset da ult. Perfeito. Olha a fumaça, o negócio escorrendo assim, ó. Que coisa mais linda. Eu amo esse som de roxo. Esse roxo que vem do azul e não do rosa. Eu amo. Apaixonada. Quero ver os cromas. A capa dele muda, né? Quando ativa esse... Ou eu tô louca? Tô louca. Eu tô chocada com os detalhes dessa skin. Gente, essa skin de lado. Gente, entendeu? Tirando esse croma. Não, até esse croma aqui é bonito. Olha esses cromas. Esses cromas da direita. Esse de cabelo azul e armadura vermelha. Eu queria ver de lado esses cromas. Gente. Olha isso, que perfeição. Porque essa seguiu a mesma vibe dos pacotes de croma da Spirit Blossom, que são diferentes, são marcantes, tem bastante contraste. Eu sempre penso na Spirit Blossom em contraste. Então tem esse azul super claro, neon e armadura vermelha. E aí, tipo, aquela que é mais apagadinha, essa que tem esse verde fumê, o cabelão bem vermelho, sabe? Acho que aqui a única que não tem contraste talvez seja essa daqui. Essa daqui que tem o cabelinho branco, que é tudo cinza. Gente, coisa mais linda. Muito, muito bonito. Muito bem feito. Muito bem feito. Muda as tatuagens de acordo com o croma. Eu amo esses detalhes. Eu adorei.
Adorei, adorei. Tô muito feliz que a Riot tá dando carinho e fazendo bem feito as skins de bonecos que não são gostosas, entendeu? Tudo bem que o Darius, gente, é um boneco mega popular, não vamos se enganar, né? O Darius é um boneco mega popular, muita gente ama o Darius. Então, mas enfim, tá linda a skin. Talvez todas as skins dele sejam lindas assim e eu nunca dei muita bola. Mas eu sei que teve alguma outra skin do Darius que eu vi aqui que eu também amei. Mas linda. Eu adorei. Adorei, adorei, adorei. Darius merece esse lugar na Spirit Blossom. Vai ter RP hoje? Não sei, eu acho que não. Eu acho que não, acho que não. Anfa! Vamos para a próxima. Deixa eu ver quais estão. Que aí eu vou deixar as mulheres por último para segurar a audiência. Vamos ver do Yorick. Ai, Neyce, eu preciso dormir. Eu também. Amanhã eu acordo 5 da manhã. Mas se eu acordo 5 da manhã pra fazer... Pra mexer no seu jardim. E eu acordo 5 da manhã pra trabalhar. Bom, é a vida. Nem assiste o VOD. Vocês viram, hoje eu tô afiada. Vamos ver o Yorick, gente. Ai, hoje eu tô demais. Sabe que eu tô demais, gente? Porque, olha, eu nem abri stream hoje. Eu tô abrindo stream, fazendo horror de RP. Sabe, eu tô tão bem distante, do, um pouquinho distante, assim, né? Um detoxinho de low. E eu tô enrolando pra fazer react. O pessoal tá pedindo react desde quando saiu o negócio do Lil Nas X lá, né? Aí eu falei, ai, não, vou esperar. Aí eu pensei, ai, saiu o trailer do Spirit Blossom, Nerissa. Eu falei, ai, depois eu vejo quando eu sair tudo. Não, sabe? Olha, eu tô de pijama já, gente. Eu fui pra capital hoje, viajei 4 horas, tô acabada. Eu vou deixar pra abrir amanhã, live só. Mas eu falei, não, vou abrir hoje. Enfim, vamos ver. O Yorick. Yorick. Mas é meio pentakill, assim. Eu olhei de perto, né? Ah, ele tá tocando um chamisen! Chamisen, vocês conhecem? Chamisen é esse instrumento aqui, ó. DJ, bota um chamisen aí pra tocar. Obrigada, meu amor, pelas suas estrelas. Cadê? Toca aí. Essa skin do Yorick ficou linda, me desce. Jogada. Cadê? Peraí. Toca o chamisen, DJ. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Peraí que tá acelerado. Lindo, né? Pra não confundir com o Gukin, tem outra pronúncia, tá? Que o Gukin é assim, tá bom? Não confundir com o Gukin e tem o Guzheng também. Eu sou muito fã de Gukin. Pode ver pelo meu histórico. Ó, o Gukin é assim. E aí, o Gukin é chinês, tá? Shamisen japonês. Ah, enfim, voltando pra aqui da skin, né? React de skin. Muito comum em música de anime, inclusive, né? Que linda essas flores! Isso é uma colombina, pra quem não conhece, tá? Essa flor aqui. Meu Deus, era essa flor que tava faltando na minha lista! Que... Ou cientificamente conhecida como aquilégia, tá? Eu vou, inclusive, pegar especificamente essa daí. Tá bom? Essa flor aqui. Eu, ao invés de ficar fazendo PowerPoint, eu vou botar direto na tela aqui o negócio do Google, tá bom, gente? Ó, essa flor aqui, colombina, tá? Ou aquilégia, tá bom? Linda essa flor. Muito, muito linda. E é uma aquilégia. Ou é alguma outra flor, mas parece muito maquilégia.
Ai, que tudo que ele... Que, tipo, ele passa a magia dele. A borboletinha. Olha os efeitos, gente. Que linda. A skin muito bonita também. Muito bonita. Olha a donzela! Olha a donzela, assim, ó. Olha a donzela, tipo... A donzela... Pera aí. A donzela, tipo... A donzela... Donzela, assim... Obcecada na donzela, porra! Linda, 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 linda. Linda. Tem um demônio... Tem uma lenda de um Oni, de um demônio, com o chifre pequeno e o grande. Eu não sei, mas eu já vi em algum jogo de terror, se não me engano. Quem souber aí de folclore, de... Enfim, folclore de demonologia japonesa, conte para nós aqui no YouTube, ou no Twitter, ou aqui na live. Enfim, sei que tem uma lenda dessa, de um Oni que tem um... Né, ou, enfim, Oni um demônio. Bora lá. Obcecada. The dead don't kill you. Eles deram animação pra quando mata o Minion, igual da Ari. Chuten Doji é o nome dele. Tô passada! Com os demonólogos. Olha os demonólogos! Tô passada! Os demonólogos japoneses. Mulher! Olha, realmente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Passada! Olha aqui. Olha queer. Peraí. Nossa, cheio de aba aberta. Ó. Shuten Doji. Não sei como que fala direito, gente. Meu japonês. Tô passada, Elias. Peraí, é um anime ou é um demônio? É um demônio. É um Oni. Passada! Olha os demonólogos as japoneses. Tá vendo, gente? Eu tenho a melhor fanbase do League of Legends. Me desculpe os outros streamers, entendeu? Entendeu? A demonologia japonesa. Tenho demonólogos na minha live. Você quer? Enfim, gente, eu amo as partículas de Last Hit. Meu charminho favorito nas skins. A mãozinha! A mãozinha que fica quando mata! Que bonitinho, gente! Olha a capa, que linda essa capa com a... Sabe? Com a capa assim, ó. Tipo... Sabe? Dá um atestado pra eu usar na aula amanhã. Mulher, eu não renovei minha carteirinha da Abrat. Eu tinha carteirinha de terapeuta holística. Eu poderia te dar um atestado. Mas eu não renovei. Então não posso te dar um atestado. Se você estivesse doente, né? Te dar um atestado porque você tá com preguiça. Não, hein? Mas eu não renovei. Este delinho também tem um nome e também é comum na cultura japonesa. O que eu mais gostei, não, gente, não zomba, gente. É uma. Gente, a cultura japonesa tem uma riqueza espiritual maravilhosa. Que, pasmem, também sofre um grande apagamento por conta da expansão do cristianismo dentro do Japão. Então, esse calçado do Yori, que tem, na verdade, não só o calçado, tem várias referências, na verdade, que são referências mitológicas e espirituais do Japão, gente. Tipo, eu sei que às vezes que, tipo, o pessoal faz piada, né? Mas, tipo, não é engraçado, porque tem uma riqueza muito grande. Inclusive, ouso dizer... Que essa leva de Spirit Blossom tem muito mais referência cultural e mitológica japonesa do que as antigas.
Olha, eu falei pra vocês que a skin do Aphelios comparada às outras, tava péssima e simples. Agora, a do Yorick e a do Darius, muito melhores que as outras Spirit Blossom. Justamente pela riqueza cultural que elas estão trazendo. E a gente precisa reconhecer que todas essas referências, essa temática de Onis, Minako, que são as sacerdotisas do templo, tudo isso, gente, é folclore japonês, não é coisa de anime, é folclore, são histórias que existem, assim como o nosso folclore brasileiro, entendeu? E é uma riqueza muito grande que, de novo, é apagado por conta da expansão do cristianismo no Japão, gente. Inclusive, tem vários projetos culturais no Japão da valorização da cultura japonesa local de lá. Então, gente, e eu sou apaixonada por folclore e cultura do Japão, da Índia, enfim, sou apaixonada. As micos, isso. Então, gente, assim, sério, essa skin do Yorick tá perfeita. Perfeita. Eu tô, assim, passada. Essa fumacinha também é muito típica. Tem, assim, eu posso estar falando bobagem, mas eu sei que tem todo um significado, porque ela simula meio que nuvens. Não sei, posso estar falando bobagem também. Mas a gente vê isso nas pinturas japonesas antigas. Ai, gente, olha, vocês me desculpem. E eu não tô falando isso pra encher linguiça e segurar vocês como... segurar a audiência, né? Eu tô falando real porque, tipo, são detalhes que são muito ricos, assim, ó. Quer ver? Deixa eu ver. Ancient Japanese paintings. Ó, tipo, pinturas japonesas antigas. Ó, vocês estão vendo que tem, tipo, esses detalhes? E que eu queria achar uma que tem as nuvenzinhas. Tem umas que tem essas nuvenzinhas da fumaça do Yorick. Mas quem já viu o anime já deve ter visto. Assim, sabe, essas pinturas antigas... Aqui, ó, tá vendo os Onis, essa coisa das máscaras, da coisa caricata. Existe todo um significado e uma cultura por trás. Sabe, esses rostões, assim, essas pinturas, as unhas compridas. Tudo isso são referências muito grandes da cultura e do folclore japonês, gente, sabe? Que, inclusive, às vezes a gente aqui do Ocidente, a gente, tipo, apropria e deturpa isso de uma maneira muito ruim, sabe? Aqui é um outro exemplo, sabe? Que tem essa curva, essa, sabe, essa coisa curvada por conta do pincel que eles usam pra fazer isso, sabe? Ai, gente, eu tô apaixonada. Tô apaixonada. Nessas Spirit Blossom, yes. Aí, ó, aqui tem levemente uma lembrança. Enfim, vamos continuar. Pra mim, as coisas são Maria São Jorge da China. Não, mulher, não são da China, são do Japão. Estão no Japão. This never ends. Pra China, pra cultura chinesa, demônios no geral, eu percebo... De novo, a gente pode estar falando bobagem, porque não sou tão aprofundada. São muito mais tabu, demônio, espíritos, é muito mais tabu do que no Japão, entendeu? Muito mais tabu na China. Mas se você quiser uma boa uma coisa do LOL em relação à China, é aquela linha de skins de espada sagrada. É uma boa referência. Olha, gente, apaixonada. O barulhinho! Que é a flautinha. Puta que pariu. E muda. Muda, não é a mesma. Não é a mesma nota da flautinha. Ela não para de falar, eu vou dormir. Tchau, amor. Gente, já avisar vocês, olha só, vamos lá. Criançada,
Vocês que entram aqui no meu react, ou gente adulta, né, também. Tem gente adulta ignorante, tá tudo bem. Gente, vocês entram aqui pra me ver fazer palhaçada, deitar, piripi, piripi. Então, vocês estão vendo a streamer errada, gente. E é o tipo de viewer que eu reclamo em todas as streams. Que é viewer que vem aqui pra me assistir como uma palhaça. E tudo bem, é legal entreter com graça. Mas eu sou uma mulher, gente, que fora o League of Legends, eu amo RPG. Eu amo imersar em folclore, em fantasia, em cultura. Eu tenho 28 anos e eu consumo esse tipo de conteúdo de lendas, de folclore, de histórias, desde quando eu me entendo por gente. De diversas culturas, de diversos países, eu sempre fui muito curiosa com tudo. Se eu via, tipo, uma cor ou algo, eu sempre ia buscar atrás, porque eu sou essa mulher poética. Eu gosto de arte, de música, de saber culturas diferentes. Eu acho que agrega tanto pra gente como ser humano conhecer visões do mundo e de coisas diferentes da nossa bolha que a gente vive. Eu acho que, sabe, eu não tô dizendo isso de uma maneira prepotente pra diminuir ninguém, não. Eu tô falando porque eu sou uma mulher muito imersiva. Fora o LOL, que todo mundo vê, os reacts aqui que eu faço graça, que eu falo, ah, eu amei, obcecada, blá, blá, blá. Fora tudo isso, eu sou uma mulher que repara muito em detalhes. Vocês podem ver isso em tudo que eu faço no meu trabalho, seja uma arte, algum conteúdo que eu trago. O que é uma pena, porque é a parte do meu trabalho que pouca gente consome, e tá tudo bem. Mas eu sou muito atenta a essas coisas. Eu amo, sou apaixonada. Então, tipo, esse provavelmente não vai ser um react curto. Não vai ser um react cheio de palhaçada. Vai ser um react que eu vou ficar reparando, que eu vou ficar perguntando no chat, que eu vou ficar vendo as coisas que eu vou reparar. Se você quer ver um react só de palhaçada, só de graça, só de putaria, disso, aquilo, tipo, todo streamer hoje em dia faz react, entendeu? E não tem nada. E tá tudo bem fazer só palhaçada, entendeu? Eu, às vezes, tem linha de skin ultimamente que eu nem gosto, mas eu falo, não, eu vou fazer. Pra rir, pra falar com o pessoal, né? Então, assim, se você tá aqui pra ver esse tipo de react, pra, tipo, e depois falar mal ou bem de mim no Twitter porque eu gostei ou não, hoje não é seu dia, tá bom? Assiste o VOD. Ô, Jane, puta que pariu, cara, a gente viu que você não mandou estrela, entendeu? Eu vou te dar um timeout pra você ficar esperto. Então, assim, gente, tipo, se você é esse tipo de viewer, que é o tipo de viewer que eu não quero pra minha stream, que eu vivo falando aqui pra vocês, que eu não gosto desse tipo de viewer, que é viewer de react, ou viewer só de LOL. Tipo, que bom, entendeu? Que hoje seja um dia pra você sair da minha stream e não voltar mais. Sabe, porque eu não quero, entendeu? Não preciso disso. Graças aos deuses, graças a Exu, a Oxum. Eu não preciso, Persephone, tudo que eu já passei nessa vida. Eu não preciso de gente chata na minha vida. Não preciso. Pode ir embora. Tá bom? Ah, mas Vinícius, é chato, ninguém quer saber disso. Foda-se, eu caguei, entendeu? Gente, eu já fiz stream pra 5 pessoas e pra, tipo, 20 mil pessoas, entendeu? Tô há 10 anos fazendo isso aqui, sabe? Olha, passou o tempo de eu ficar me diminuindo, sabe? Fazendo putaria e o raio que parta pra agradar fulano e cicrano, entendeu? Eu faço meu trabalho, eu faço do meu jeito. Você gostou, você assiste. Se você não gostou, você não assiste. E é isso. Vou até mijar, passar um bom comercial de 3 minutos, porque o Facebook está pagando mais para nossos comerciais e streamers. Então, ó, tá aí, foda-se, quer ralar peito? Rala. Você trabalha amanhã, precisa dormir cedo? Assiste o VOD, entendeu? Mas muita gente trabalha, estuda, faz faculdade, faz tudo ao mesmo tempo, e eu quero poder agradar todo mundo, quero tentar, pelo menos. Mas, gente, nem Jesus, entendeu? Agradou, quem dirá, Rafaela, que mora no interior de São Paulo, sabe? Então, já venho. Se fudendo, é ainda mais comum. Você nem tem que ver na hora de lá. É o Baby DMM, tá ligado? Fala desse nome. Yeah.
Voltando. Nas palavras da minha amiga Lucroft, estou socando anúncio nesses gays. Brincadeira, gente. Voltando. Ai, deu até uma sede. Olha, eu sequei a minha xoxota com toda a calma do mundo, gente. Voltei. Obrigada, Thales, pelas estrelas. Aí, ó, só pra concluir, e sabe o que é engraçado? Porque eu vejo muita gente falar assim, ai, eu não sei me relacionar com as pessoas. É lógico que você não sabe, você só sabe falar de diva pop. Quem é que aguenta conversar com alguém assim? Todo mundo ama falar de diva pop, todo mundo ama uma fofoca, todo mundo ama um negócio de celebridade. Mas, gente, é um pé no saco quando você conhece alguém, a pessoa só sabe falar disso. Entendeu? Sabe aquela piada estúpida que eu faço com vocês da vodka é feita de batata? Pra você parecer mais interessante? É isso, entendeu? Sabe que insuportável. Por isso que, tipo, o pessoal chega aqui, ai, nossa, ai, tô gostando de um menino, mas ele não me dá bola. É lógico, você só sabe falar de Taylor Swift. É lógico que ele não vai te dar bola. Entendeu? Porque você é uma chata. Só tem um assunto pra falar, não sabe falar de outra coisa. Só fala de porra de diva pop. Não sabe nada, não fala nada. Não fala, nem da porra, não fala de Pantanal, entendeu? Fala qualquer coisa. Não, não tem um assunto. A vida da pessoa é pau grande diva pop. Resumiu a vida da pessoa. Pau grande diva pop. Nem a porra da faculdade que os pais pagam, a pessoa faz direito. Não, é diva pop e pau grande o dia inteiro. Aí não sabe conversar, não sabe se relacionar, entendeu? Aí não há terapia que funcione. Não há terapia que funcione. Não há, entendeu? Não há. Não há terapia que funcione. Obrigada, Fafá. Sua linda pelas estrelas. Obrigada, João. É isso, gente. Me desculpa, entendeu? Pode me cancelar à vontade. Boa, que a carapuça sirva, gente. Sabe? E eu não tô falando assim pra vocês. Ai, vão ler um livro. Não, gente. Mas sei lá. Tipo, veste um Pantanal. Sei lá, vai, não sei, joga no Google como fazer tricô, sei lá, faz qualquer outra coisa, sabe? Aí entra aqui na minha assim, enchendo o saco, entendeu? Porque eu fico o dia inteiro batendo punheta e falando mal de diva pop no Twitter. Vai tomar no cu, entendeu? Não, olha, estou farta, sabe? Estou farta. I'm fucking done, entendeu? Quase 30 anos na minha cara. Não trabalhando pra gay, não, porque eu trabalhei pra muito homem punheteiro no começo da minha carreira. Mas vamos lá, 7 anos trabalhando pra gay, estou farta, entendeu? Ai, Nícia, estou ofendida, a carapuça serviu. Ótimo, agora que eu te ofendi, entendeu? Que você tá aí toda gatilhada, aí que isso sirva pra você crescer na vida, sabe? Eu também já fui assim, gente. A minha vida, só que era pior, né, na minha época. Hoje vocês têm acesso a tudo. Na minha época a gente era alienada e lia a revista Capricho o dia inteiro e desenvolvia um monte de distúrbio e de loucura. Né? Agora não, hoje tem TikTok, YouTube, Google. Isso aqui é um livro, que é um negócio, é um Google, entendeu? Sabe? Obrigada, João, tudo bem? Enfim, gente, ó, foi mal, tá bom aí, não quis, de novo, não quis ofender ninguém, mas é só isso, sabe? Ai. Ai, gente, perdão. Nossa, enfim, vou perder. Eu perco horrores de seguidores no Instagram, assim, semanalmente, né? Acho que hoje de 164 mil seguidores eu vou pra, tipo, 100 mil. Vou pra 100 mil seguidores. Aí minha mãe, ela paga de minha social media. Ela fica, filha, você perdeu 1000 seguidores. Eu falo, mãe, vai ver o que é, ué. Enfim, gente, olha só, desculpa, né? Talvez eu exagerei um pouco, mas tá tudo bem. Faz parte. Culpa da cafeína.
E o batom, ó, Gay Love. Gente, deixa eu reparar que a donzela veio assim, fez o reveal. Meu Deus, o reveal. O reveal da donzela, sabe? Tipo assim, o reveal da donzela, eu... Habla, habla, mami. Obrigada pelas estrelas, amor. Gente, obrigada, me te amo, Marcos Paulo. Gente, o reveal da donzela eu nem reparei, sabe? Tipo, another runway, another payday. The Isles were once paradise. Gente, assim, o cabelo... Bom, não precisa falar nada, né? O cabelo da donzela é mais bonito que o da Evelyn e da Serafine. Perfeita a donzela, tá? Sona fazendo bico emo ultra linha de skin. Olha o cabelão da donzela, gente. Obrigada, Rodrigo. Gente, eu já agradeço todas as estrelas, tá bom? Gente, a donzela, tipo assim... Isso é a música quando você... Isso é a música da skin? Pera aí. Isso é o Barra Dance? Eu não entendi essa música. Eu amei a música. Essa música do nada é tipo o quê? Quando invoca a donzela. Gente, a donzela tem até uma música pra ela. Ai, as mulheres do League of Legends chorando, cara, as outras personagens. Gente, a donzela arrancou o cabelo da... Arrancou o cabelo de todas as Evelyns KDA pra fazer. Obrigada, amor, pelas estrelas, Sabiano. Ah! Oh! Gente, a donzela tem uma lace, unhas, efeitos, lace, unha, efeitos, um rosto. A donzela cantando Dangerous Woman, já, já. Né? E ela tem uma música tema, gente. Meu Deus do céu. Já humilhou, já. Quem quer se vir? Quem quer se vir? E uma boa dublagem ainda. Calma, Serafine, não chora. A animação de morte da donzela já acabou com a Serafine padrão. O abraço da donzela. Ai, gente, esses cromas estão muito lindos. Obrigada, Iago, pelas estrelas. Gente, olha esses cromas, cara. Donzela, encanta Evelyn da espanta. Essa é a melhor voz do Google, gente. Gente, lindo, olha esse croma rosa, cara. Eu amei esse aqui também, amarelo, com cabelo salmão, sabe, laranjinha. Gente, tá muito lindo. Tá muito lindo. Tá muito, muito... Eu amei o cabelo loiro laço, assim, lilazinho. Esses troncos aqui da armadura. Gente, muito lindo, cara. Muito lindo. Nossa, eu tô possessa. Tô possessa. Perfeito, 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 perfeito. Muito lindo. Gente. Ai, meu Deus do céu. Já tocou o telefone. Setor de skins da Rito Gomes. Rafaela falando. Oi, Fiver. Não, Fiver, olha só. Eu sou do setor de react, tá? Setor de reclamação, vou precisar transferir a ligação. Mas... Só um minutinho, amor, peraí. Oi, Fernanda. Oi, amor, Rafaela. É a Fiver.
Pode? Tá bom, então. Imagina. É, amor, tipo, saiu na skin nova. É, tá bom? Tá bom. Vou transferir. Alô? Oi, Silvira, aqui é a Fernanda. Não, Silvira, não chora. Não. Silvira, olha só. A donzela não é jogável. A Isolde não é jogável. Não, elas não são jogáveis. Não precisa. Não precisa chorar. Não, o cabelo dela é peruca. É peruca. Não é mega hair, é peruca sintética. É sintética. Não se preocupa. Você tem as laces humanas. A Evelyn e a Serafine te falaram o quê, querida? Não, é mentira. Falso. Fake news. Fake news, não. Não é humana, é sintética. Brilha no sol. Ela usou talco. É. Tá bom. Oi? Skin lendária? Se vira, a ligação tá péssima. Péssima ligação. Rafaela, olha só, desliguei a linha da CV, tá bom? E se ela ligar, fala que eu tô consolando a Evelyn. Por quê? Porque a Evelyn não ganhou o Star Guardian. Isso, tá bom? A Sainda ligando pra Coven? Não, ela tem feiticeira, tá ótimo já. Enfim, gente, linda. Olha a donzela, entendeu? Olha essa donzela loira, com rosa e preto. Tipo, me desculpa, sabe? Me desculpa. Sabe? Exatamente sobre isso. Os minionzinhos. Meu Deus, até o bambolê do Yorick. Até o bambolê do Yorick é mais bonito, mais coeso e mais bem animado que a Sivir. Realmente, gente. Setembro Amarelo fazia isso com a Sivir, né? Sabe? Foda. Forças. Força, Sivir. A gente tá com você, amiga. Nossa, a gente tá com você. A gente tá com você, se vira até o bambolê do Yorick, gente. Não, olha, realmente, hoje é um dia difícil pra se vira e pra Thalia. Não tá fácil. Hashtag empatia. Hashtag empatia, gente. Sabe? A se vir querendo se lá gostar já em pleno setembro amarelo. Foda. Vai Como ficar tudo bem se ver. Obrigada, amor. Eu já agradeço todas as estrelas, tá bom? Tá difícil pra quem joga de Yorick, de Thalia e de se ver, né, hoje. Oi, voltei a assistir Roger depois de um tempo. Tudo, eu tava com saudade, sua linda. Vamos lá, a gente agora Mastery. Aliás, Mastery tem prestígio, né? Vamos ver o 7, então, tá bom? A vida que a gente viu o namorado do Sete, o Afélios. Vamos ver o menino. As pedras da. Tá dizendo que a Thalia tem personalidade, mas ela tem skins. Tipo, diversidade de skins. Personalidade, tudo bem, entendeu? Personalidade, o Orne também tem. Mas tem skin? Tem gogó? Cadê minha buzina, DJ? Como que é aquela buzina da Megan Thee Stallion? Como que é o nome daquela skin? Desse efeito que faz mel, bel, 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 bel. Como que é o nome?
Calma, gente, eu sei que estão gritando pela. Olha, eu já vi tanta gente falar desse skin do Celtic que eu não aguento mais. Como que é o nome? Eu preciso saber desse efeito. O nome dessa buzina. Buzina de hip hop. Buzina hip hop. Mulher, DJ Horn, tá? Mulher, é a buzina do hip hop. DJ Horn, sound effect. Mas assim, ó, tem personalidade? Tem, mas tem skin? Entendeu? É isso. Bora, vamos ver esse setzão delícia. Meu, eu amo esse efeito, gente. Ai, ai. A sombra, eu tô amando isso que eles fizeram. Que eles fizeram, tipo, que eles estão, que eles fizeram, não, né? Que eles estão fazendo Morgana pioneira, vamos combinar. Vamos combinar. Morgana pioneira nas partículas com sombra, né? Gente, eu devo estar toda descabelada já. Bom que essa lace é yak. Gente, quando vocês forem comprar lace, comprem textura yak. Dura muito mais, entendeu? Enfim. Morgana pioneira. Deixa eu falar, é lendária essa, né? Porque ele é o protagonista. Olha esse B. Bom, o B já é um show das KDAs. São dois Bs. São dois Bs. Gente, se isso vira moda. Gente, sabe o que é engraçado? Imagine daqui um ano a gente olhar pra trás as skins que lançaram, tipo, na minha época do LOL. Tipo assim. Então a tenda ligada é chuva, amor. Gente, as skins vão parecer, tipo, sabe? Sim, a mãe dele, agora que eu fui ver a Mamis. Sabe, gente, se isso tem, vira moda, a Tristana tem dois. Nossa, eu tenho dó das skins que lançaram na minha época. Tipo, gente, a Cassiopeia Velho Oeste. Eu amo aquela skin, mas, gente. A Cassiopeia Velho Oeste, coitada. Bom, a Splash Art. Gente, a Splash Art, assim. Tem nem um gostosão. Sabe? Alex Patrulheira, tchau. Gente, eu acho que assim, eu acho que essa skin já tem tanta purpurina, tanto vripec, vulcune e cocoroco, que essa chart é simples, entendeu? Mas o que a Splash Art tem de simples, a skin game tem de espalhafatosa e purpurinada e um monte de coisa. E no Yasha, claramente, entendeu? Claramente. Mas assim, tá um gostoso. Um gostoso, entendeu? Um gostosão. Tudo. Entendeu? Tudo. Mas o que a skin tem de simples na Splash Art, em game, porra, tem dois Bs, entendeu? Ó, e eu acho que assim, tudo bem que essa skin é lendária, certo? Eu vou ver a dublagem, eu não sei o que ele falou pro Afélios que vocês estão atazanando, mas eu vou ver. Assim, sabe qual skin essa skin tá me lembrando? A skin do Udyr. Aquela que é lendária também. Que ela é uma lendária simples, mas os efeitos... Meu amor, quem quer KDA e Star Guardian com respeito desses efeitos, entendeu? Ninguém. Sabe? Até porque eu acho que se eles fizessem um negócio muito elaborado, muito cheio de coisa...
Tipo, ia ficar muita coisa. Ia ficar, tipo, frenesi açucarado ruim. Porque eu amo frenesi açucarado. Então, eu amei a elegância que tem. Sabe? A do Dira Ultimate, pra você ver que essa do 7 nem é Ultimate, é lendária, e eu vejo no mesmo patamar. Me desculpem. Até o set ganhou que gracinha, gente. Quatro mãos. Por que eles não deram realmente quatro mãos pra ele? Ia ficar lindo. A musiquinha. Olha o movimento do cabelo dele. Ai, a Serafine. Olha os efeitos, gente. Tá muito lindo. Você vê que tem tipo braços a mais quando ele soca. Vou até deixar meio lento aqui pra gente ver. Ou eu tô muito maluca. É, olha, não é impressão minha. Ficam braços a mais. Olha que lindo. Os bichões! E a musiquinha no fundo. Nossa, gente, que lindo. Sabe quem me lembrou? Como que é o nome daquela personagem do Guilty Gear que tem o anjo e o demônio? O anjo e a morte? Como que é o nome dela? Para os gamers. Que inclusive tem um papo dela ser intersexo. Izuku? Izumo? Dizzy? Viajei. Me lembrou muito a Dizzy. Nossa, a Dizzy, inclusive, é uma das minhas personagens favoritas do Guilty Gear. Vou mostrar pra quem não conhece a Dizzy. Eu tô com medo de botar aqui e aparecer um pornozão da Dizzy, mas aí a gente finge, né? Olha só, a Dizzy é essa personagem aqui, gente, de um jogo de luta chamado Guilty Gear, que a Liz é muito fã, inclusive, ó. E a Dizzy, quando você luta com ela, tem um demôniozão e um anjo que eles vão dando os golpes também por ela. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho um vídeo da Dizzy aqui. Peraí. Dizzy Guilty Gear Fight. Aqui. Agora existe. Peraí. Deixa eu mostrar pra vocês. Gente, eu queria só pular esse anúncio. A véia ali no fundo. Ó. Ela aqui. Luta, mulher. Ó, tá vendo que, tipo, ela vai dando golpe. Aí uma é a morte, o outro é o anjo. Enfim. Cadê meu cursor? Tudo. Vocês falaram no Yasha, mas pra mim, total a Dizzy também. Obrigada, Pedro, pelas estrelas, meu amor. Que não, você não usa The Block? Porque às vezes eu assisto stream, às vezes eu assisto, tipo, canal de amigos meus e eu quero poder dar receita, né, gente? Tipo, adoramos Guilty Jar. Eu sei que, tipo, pode parecer bobeira, mas, tipo, gente, ver comercial de live, de canal, tipo, gente, isso dá dinheiro pra pessoa, entendeu? Então eu não tenho por causa disso. A mãozona, gente. Abafa. Coitado do Aphelios, né, gente? Acho que, na verdade, a Aluni tá ali pra tipo, carregar o Aphelios. Porque o Aphelios não deve nem conseguir andar direito. Com os fistings e as bimbadas que o set dá nele, né? Bofo. Hadouken! O barulhinho. Ele recupera Anne. Ai, gente, a cara da Dizzy pra mim. Ah.
Peraí que eu não vi isso. Gente, essa é uma das animações do LOL mais bugadas e que eu mais dou risada. Porque às vezes ele faz isso nos bonecos. Tipo, quando o Search Uta Serafine. Será que alguma pessoa muito legal no YouTube tem isso? Search Uten Serafine. Aqui, gente, eu queria muito ver o Search Utan da Serafine. Será que tem aqui? Porque é muito, não tem. É muito engraçado quando o Search Uta Serafine, porque fica um palanquezão. Ai, gente, não tem, cara. Gente, é muito engraçado, tipo, Search Uta, porque vai o palanque rodando, o palanque vai junto. Ai, eu queria achar algum dia, é muito engraçado. Deixa eu colocar em câmera lenta. Ué, como que é a animação desse da Wood? Ai, eu vou ficar lembrando agora, porque eu associo muito a Serafine e a Liz, né? E aí eu fico imaginando as vezes que a gente joga contra a Sete, e todo o Sete fica lutando a Liz quando ela tá de Serafine. É muito engraçado que o palanquezão fica voando. É muito, muito engraçado. Ai, socorro. Enfim. Eu não entendi essa animação. Deixa eu botar em câmera lenta. Peraí. Tem duas animações, hein? Então, eu percebi. Uma é com uma mão e a outra é com outra mão, né? Ó, a fumaça do chão. Oh, não, pera. Uma. Então, são três animações. É a animação de crítico, né? Nossa, o set até morto é um gostoso, né? É, então, são três animações, né? Olha o B dele, bem Goku, né? Em cima da nuvenzinha. Pelo tanto de vida. Ah, os cromas são muito bonitos, gente. Estão muito bonitos. Os cromas estão muito bonitos. Muito, muito bonito. A bandeira bi, nossa, é verdade, né? A bandeira bi, não tinha percebido. Nossa, vou até ver de novo, gente. Nossa, é verdade. A bandeira bi. Aí, gente, a Félix é gay e o Seth é bi. Todo mundo feliz agora? O Ethers confirmou que ele é bi. Gente... Mas eu não sei vocês, mas pra mim o Seth tem essa energia de homem bissexual horrores, entendeu? Eu não sei vocês, mas eu... Hora da historinha. Eu já fiquei com muito homens bis que são esse estereótipozão. De caiu na rede é peixe. Inclusive, as míseras experiências que eu tive de tipo... orgia, sexo grupal, que eu não gosto, muita atenção, muita coisa, geralmente foram com caras assim, entendeu? Que, tipo, são esses caras super gostosos, entendeu? Que, tipo, o que cai na rede pra eles é peixe, o que é buraco eles estão metendo, sabe? Que não é um cara pra você namorar, não é um cara pra você apresentar pra família, mas é um cara pra você fuder. Porque ele vai foder muito bem, entendeu? Olha eu aqui, gente, tipo, acabando com os bissexuais, né, gente? É brincadeira, de novo, estereótipo, né? Bissexualidade não é promiscuidade, tá bom? Deixando claro aqui, pra não ser cancelada. Mas, né, eu já fiquei com muitos homens assim. Entendeu? E é tudo. Enfim. Vamos lá.
sabe? É tudo. É muito bom você ficar com alguém que, tipo, é sexualmente livre. Que a pessoa não tem papinho. Sabe? Tô fertilizando bissexuais aqui na minha live. Ai, tô mesmo, gente. Fiquem com bissexuais, entendeu? Sabe? Ai, olha, não tem nada melhor que você ficar com alguém. E existem héteros, pans, homos, que são sexualmente abertos também, né? Mas, olha, é muito bom quando você ficar com alguém que gosta do melhor de todos os mundos, sabe? Ai, meus tempos dourados, gente. Sério, qualquer dia eu preciso contar as minhas histórias, os meus tempos dourados, assim, sabe? Ah, inclusive, olha, a última memória, assim, que eu tenho de, enfim, orgia, né, sexo grupal, eu tinha um amigo, tinha, né, um amigo desses gayzinho bem chaveirinho mesmo, bem afeminado, e tinha esse cara gostoso, sabe, que ele ficava com todo mundo. Aí, ele comeu meu amigo, e meu amigo veio contar isso. Só que, tipo, pra mim, ele era só gay, entendeu? Pra mim, ele era só gay. E eu, como a boa cara de pau que eu sempre fui, eu cheguei pra ele e falei assim, nossa, quase falou o nome do menino. Eu falei, ah, o fulano falou? E Guarulhos é um ovo, gente. Naquela época, não tinha muita gente que era assumida, assim, em Guarulhos, sabe? Cidadezinha pequena, né? Aí, tipo, eu falei, fulano, nossa, falaram que você comeu, o menino falou que você comeu ele, né? Ele falou, é, come mesmo, tava querendo comer um cu. Aí eu falei, nossa, sabia que eu tenho cu também? E aí, tipo assim, ele me comeu. Aí eu cheguei pra esse amigo e falei, menina, aí não é que piripipiripiripipipi? Aí ele falou, piripipiripipipi. Aí, entendeu? Nós fomos numa festa, que por acaso estávamos nós lá. Resumindo, gente, os três caras eram bêbados e a gente fez um A3 e olha, foi saboroso, igual uma empanada da Paola Carosella. Sabe por quê? Porque eu fui caranguejada, eu caranguejei. Vocês sabem o que é o ato de caranguejar, né? Tipo, caranguejar é isso daqui, ó. Entendeu? Caranguejo, quando ele fica baixadinho, ele fica assim só. Eu caranguejei, eu fui caranguejada. Gente, olha, até babei, foi tudo de bom. Faria de novo? De jeito nenhum. Eu sou uma mulher casada, entendeu? Quase 30 anos, não tenho mais tempo pra isso. Mas, gente, sabe, eu tinha 20 aninhos, 20 aninhos, não era mais nova. Abafa. Sabe, eu tava, tipo, sexualmente liberta. Ai, tudo, foi uma delícia. E depois, aí depois uma outra vez, fez eu, ele, uma amiga e esse amigo gayzinho. Aí, gente, olha, também foi um sabor. Porque, inclusive, foi nesse dia que eu falei, eu gosto de mulher também. Babado, né? Enfim, bissexuais, continuem fazendo o que vocês fazem, serem gostosos. E eu estou fetichilizando vocês no dia de hoje. Tá aí. Ai, gente... Isso aconteceu há 200 anos, sim. Mas enfim, tá aí, gente. Caranguejar é ótimo, entendeu? Caranguejem. Caranguejemos. Eu falei, eu também tenho cu. Gente, não sou besta, entendeu? Também tenho cu. Sabia? Eu também tenho cu, sabia? E ele ainda me olhou e deu uma risada assim de canto, fumando um cigarro, nossa. E era uma pracinha na frente do broteiro que ficava, tipo, tinha um rolezinho, né, na frente do broteiro. Uma escola de Guarulhos, gente. E ele encostado assim, tipo, fumando um cigarro. Aí eu falei, e eu toda, tipo, frisky. Aí eu falei, tipo... Ah, eu também tenho cu, sabia? Eu era muito insegura, então pra mim ele não ia me comer, entendeu? Ele ia rir da minha cara, sabe? Tipo, ele ia rir da minha cara. Aí ele, tipo, me olhou e falou assim, ah, é? Gente, sabe? Eu, tipo, assim... Vamos continuar. Nossa, até passar um comercial depois dessa. Ai, gente, como eu aprontei nessa vida, sabia? Vivi bem, gente. Vivi bem. Nossa, o que eu beijei, o que eu chupei, o que eu dei, o que eu comi. Não tá escrito, meu bem. Woman! Ai, 2-10 pra fique. Meu amor, eu não tenho culpa de você não ser vivida. Eu sou uma mulher muito bem vivida. Muito obrigada. Vamos pra próxima skin. Enfim, 7 perfeitos sem defeito, tá aí. Resumão pra quem chegou agora.
Mastery, bora. A borda do set muda? Ah, porque a dele é lendária, né? A dele é diferente de todo mundo. Tem o lobinho. Né? Tem o as falas. Vamos ver, peraí. Set, afalhos, interações. Que eu sei que é a única que vocês querem que eu veja, né? Oi, a gente se vê à noite, bolinho da lua. Eu... Oi, Alune. Boa noite, bolinho. Não conheceu a Queen Beat, Bel. Não conheceu a Queen Beat, Bela. Se tivesse conhecido a Queen Beat... Gente... Gente, olha, se a gente quer um exemplo de quebrando o tabu, entendeu? Nossa, a Riot estalou os dedos do Thanos para o tabu, entendeu? E eu não tô nem sendo irônica. Gente, o LoL é um jogo que é muito jogado por esses homens, não pode falar a palavra aqui no Face, né? Pincéis, entendeu? Sabe, tipo, a playerbase, boa parte da playerbase do LoL, gente, é homofóbica, sabe? É tipo incelzona. Gente, tipo assim, a Riot com o tabu. Bissexual me chamando de bolinho. Hideaki, seu lindo! Obrigada pelas estrelas! Gente, eu tô rindo das estrelas. Ó, Hideaki, você pode me matar pela declaração que eu vou fazer aqui. Mas, gente, o Hideaki foi o meu crush por muitos anos. Quando eu era, tipo, ai, uma otaquinha, entendeu? O Hideaki mandou... Estrelas é meu amigo. E a primeira vez que eu conheci o Hideaki, ai, gente, foi muito engraçado. Eu vou descrever a cena que eu nunca vou esquecer. Tipo, o... Eu tava com o Lauro. Não sei se o Lauro tá aqui na live. Tava com o Lauro e a gente vinha fazendo um rolê junto. Aí eu tava, tipo, toda guiaruzinha, assim, com um vestidinho preto e rendinha rosa, peitudinha, assim, tipo... Acho que eu tinha o quê? Tipo, 17 anos, sei lá. E aí, eu toda loirinha, assim, guiaro, tipo... Ai, tipo, frúquia. E aí, eu fazendo rolê com o Lauro. Aí, o Lauro falou, ah, vamos lá que eu vou buscar tal amigo meu. Ele tá chegando de... Sei lá, tá chegando aqui de metrô, de ônibus, não sei. O Hideaki, eu falei, ah, ele é bonito? Ele é bonito? Ah, mas ele deve ser gay, né? Aí, o Lauro falou, ah, tipo, o Hideaki é o Hideaki, né? Aí, eu tipo, Aí, tipo, fomos lá, né? E eu, tipo assim, sabe? Frusquia. Gente, e aí, ele... Aí, quando o Hideaki desceu... Nossa, eu, tipo, eu vi... E, assim, parecia uma... E o Hideaki tem um rostinho, assim, tipo, esses crushes de anime. Nossa, eu fiquei gamada. Foi meu... Hideaki, você foi meu crush por muitos anos. Vivia falando de você pro Laura. Nossa, tem muitos anos, gente. Já 17 anos. Acho que menos, que eu tinha uns 16 até. Enfim, tá aí a declaração polêmica. Vambora. Muitas lendas sobre o Hideaki, inclusive. Mas o Hideaki está namorando, se eu não me engano. Você não sabia? Eu nunca te contei. Mulher, tipo assim, nossa, por muitos anos. Foi um aniversário? Foi aniversário de quem? Do Luiz? Não sei de quem que foi aniversário. Foi uma festa numa casa. E você tava lá, inclusive. Você apareceu. Aí, Laura, eu falei, Laura, o Hideaki tá namorando? A Laura falou, tá. Aí, eu falei, porra. Ah, gente, esse negócio tem cafeína mesmo, né? Caramba. Enfim. Olha, comprem isso aqui. É de matcha. Ah, Luna, eu também tenho o cu, bufo. Oi, a gente se vê à noite, bolinho da lua. Eu... Oi, Alune. Mas assim, tudo bem. Aí, tipo, eles têm um caso. Então, quando o Seth furunfa com a Félios, a Alune fica assistindo?
Nem quando a gente saiu pra liberdade. Eu não contei pra você. Nossa, aquele dia que a gente saiu pra liberdade, meu Deus, faz quanto tempo já? Eu tava louca pra te beijar, mas estava namorando. Inclusive, a pessoa que você estava namorando nessa época era minha amiga, né? Que inclusive deixou de ser amiga um tempo depois. Mas a pessoa que você tava namorando era minha amiga, mas eu tava louca pra te beijar nesse dia. Enfim. Tudo, né? Que bom que a gente ficou adulto, mas tá aí, revelações. Enfim, agora eu tô com vergonha. Gente, a Aluni fica assistindo, então. A Aluni tem que gemer por ele. Mulher! Nossa, eu não vou ler esse comentário. Tudo. Enfim, gente, agora falando sério, sem palhaçada. Muito legal que eles fizeram isso, sabe? Muito legal que eles fizeram isso. Tipo, de novo, eu não sei como que isso passou por aprovação. Não sei como isso passou por aprovação, os comentários dessa stream, gente. Tipo assim, não sei como isso passou por aprovação na Riot. E super, por causa da China, né? Enfim. Mas super legal que passou. Talvez lá na China a dublagem é outra também. Pode mudar. Entendeu? Mas tudo, gente, muito legal, muito bonitinho, muito bonitinho. Foi o que eu falei pra vocês, gente, tipo, se os gays querem e a comunidade quer, a Riot tá certíssima em dar. Se essas skins fossem horrorosas, ia vender só por causa disso. Entendeu? Período. 11 segundos. Ah, mulher, mas você queria o quê, porra? Tem a bandeira gay na skin do outro. A bandeira bi na skin do outro. Chama de bolinho de lua quando encontra. Bolinho de lua quando mata. Você queria o quê, mulher? Que eles fizessem um sexo no League of Legends? Ah, a interação do B, do 7 e do Aphelios. É o Aphelios fazendo anal giratório no 7 e a Aluni tocando uma siririca. Ah, mulher, por favor, né? Que é mais o quê, porra? Ah, ora, francamente, gente... Eu aqui toda... Ai, gente, olha que bonitinho. Entendeu? Que legal que a gente fez a outra. Ai, mas é só 11 segundos. Porra, Sofia. Queria o quê, mulher? Nossa, tipo... gente, o Aphelios... Ai, nossa, tô muito cafeinada, cara. O Aphelios literalmente é assim. Peraí, tipo... Interação. B do Aphelios. O Aphelios é assim. Tipo, peraí. Ó, uau, o barulhinho do bem, o Aphelios assim, ó. Nery convence a mulher a jogar. O Aphelios assim no pau. E a Aluni, tipo. A Aluni assim. A Aluni literalmente assim, né? Com as duas unhas aqui bem curtinhas. Ah, gente, por favor, né? Tipo assim. Tipo. Não, assim, né, ó. Ai, gente. O B. Aphelios dando B. Gente, a minha periquita apareceu? Não. Aphelios dando B. Gente, sabe? Tipo, que mais o que, porra? Gente, minha periquita apareceu? Esses negócios da gente são tudo transparentes, gente. Fico morrendo de medo, cara. Apareceu? Não? Ai, ufa. O negócio assim é tudo transparente, gente. Outro dia eu saí de casa, fui no mercado. E eu me achando, né? Tipo, meu cabelo no vento, assim. Todo mundo me olhando. E eu achando que eu tava abalando. Chego em casa, o Gabriel me olha e fala assim. Onde você foi? Eu fui no mercado. Aí ele falou, vem aqui. Aí abriu a janela do quarto. Bluff. Me olhei no espelho, gente, tipo, meu corpo inteiro aparecendo. Dá pra ver minha celulite, minha estria, o formato da minha pepanca. Mega transparente. Aí eu falei, ai, que ótimo. Não vou nem precisar fazer um banho de limpeza, né? Porque, tipo, minha alma já foi liberta. Obrigada, Matheus, pelo seu sub. Enfim, gente, resumindo. Cara, eu tô muito cafeinada, gente. Eu achei que ia acabar esse react de mim, mas sei lá, vamos jogar um LOL, um GTRP, um Mortal Kombat. Amei. Amei, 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 amei. Agora o meu desejo,
O meu desejo, como fã de Nana, é eles fazerem as próximas skins um casal lesbiano. E é isso. Eu quero a Kali Evelyn. Eu não tô falando de Vi e Caitlyn, que todo mundo sabe. Não, eu tô falando de, tipo, a Kali Evelyn. Eu tô falando de, tipo, ai, sei lá, fala do Sivir e Cassiopeia. Entendeu? Nicole Dali. Eu quero lesbianismo, entendeu? É isso. O recado está dado, Riot. Ari Lux, não, amor, aí não dá, entendeu? Ari Lux é você botar Samira Close e Nick Mitrava pra transar. Vai dar certo? Nunca, entendeu? Vai ficar lindo, vai ter close, vai ter conceito, mas sexo, meu amor, não. Não vai acontecer, me desculpa, entendeu? Tipo assim, sabe? Tipo... Vocês também viajam. Ari e Lux, sabe? Vocês são engraçadas, viu? Hoje o pessoal tá inspirado, né? Elas vão tomar um chá, pois é. Elas vão tomar um chá. As duas, entendeu? Aquele vibrador de cabeça dupla. É isso, sabe? Masteri, né, gente? Me perdi aqui. Deixa eu respirar um pouco que eu tô... Nossa, gente, isso tem muita cafeína. Tem porcentagem de cafeína? Vamos ver uma série. Tô tomando Bayer Matcha. Misture o matcha depois no fundo. Ixi, não misturei. E olha que eu nem misturei o matcha. Nossa, é muito gostoso isso aqui. Nunca tinha tomado. Tem muita cafeína mesmo? Passada, nossa, tem muita cafeína. Nossa, é muito bom. Tem um restaurante aqui vegano. E sempre tinha pra comprar no combo. Eu falava... Deve ser ruim. Café nunca mais. Vou comprar um engradado disso aqui. Tem o quê? Matcha com gás e cafeína natural. Tá explicado. Mastery. Beijo, Jonathan. One cup. Mas seria alguém faz questão? Não, 10 pessoas. Vamos ver a prestígio. Porque eu sei que muita gente vai dormir agora. Eu vou ser boazinha. Que a criançada já saiu. Boa parte, entendeu? Depois daquele surto que eu tive. Né? Vamos ver a prestígio dele, então. Ai, por isso que eu amo vocês, gente. Prestígio, vamos ver Splash Art. Ai, eu amei. Olha, esses personagens de anime, os que ou usam máscara ou usam esses óculos escuros, sempre são os mais tesudos. Você joga de máscara, Aimi. Aí, ó, pronto, tá aí sua marmita, Aimi. Gente, ai, eu amei esse splash art. Ele tá parecendo aqueles vilões de dorama também, que usam um oclão, que geralmente o ator tem um bocão assim, sabe? Ai, gente, eu amei esse splash art. Eu amei essa coisa dessa lagoa com as pedrinhas. Acho que todo mundo já viu um jardim de inverno, né? Que tem no Japão. Que são esses jardins que tem, tipo, essas pedras branquinhas. Nossa, que delícia. Que sabor, que linda esse splash art, tá? Amei que o rosto dele tá diferente. O traço.
Esse jardim de inverno, assim, esses detalhes. Eu amei. Olha essa fusão, que engraçada, essa coisa da prestígio, que tem meio que uma camisa social por baixo, mas aí tem o kimono e essas luvas. Uma vibe meio tipo kimono contemporâneo, tipo aristocrata, assim. Eu amei. Eu tenho tesão por clavícula. Aí eu também acho sexy. Eu também acho sexy. Músculos, clavícula, eu adoro. Bainha de chope também. Sabe? Tipo, detalhes humanos, assim. Adoro. Acho super sensual. Que lindo. O fuki, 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 fuki dele. Rafaeleiro. Obrigada, mano, pelo seu sub. Gente, subs novos falem com a Camille, se ela tiver ainda. Sem essas barriguinhas assim, tipo pancinha, sabe? Olha o fuxi, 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 fuxi. Ai, tá muito lindo, gente. Porra, gente, os efeitos estão muito bonitos. A musiquinha no fundo, a musiquinha no fundo. Perfeito. Gente, tá muito lindo. Defend yourself. Nossa, bom, é o que eu falei pra vocês, gente. Tipo, não, cara, os efeitos sonoros e visuais da Riot. Nossa, eles estão abocanhando. Eles estão servindo um buffet de casamento caro. A espada mudando. Ah, gente, tá muito lindo. Tá muito lindo. E olha, eu vou falar pra vocês. As animações do Mastery são todas muito simples. Mas eu acho que essa skin é um grande exemplo de não é porque as animações são simples, que não se dá para explorar mais. Eu acho também que, tipo, eu vivo falando isso pra vocês, que bonecão melee é muito difícil explorar animações. Muito difícil, gente. Porque o boneco é melizão, não tem magia, pim-pim-pim, um monte de coisa. Sabe? Mas eu gosto quando eles, tipo, quebram essa barreira de ser um bonecão melee e realmente exploram os efeitos. O que é uma exceção, gente, porque é muito difícil explorar efeito de boneco melee. Sabe? Que faz uma coisa só. Sabe? Exemplo: Irelia, Sion, Mastery, Sutch, Fiora, Tryndamere. Darius, entendeu? É muito difícil, mas olha, pelo menos o Mastery, o Yorick e o Darius estão servindo nos efeitos e são bonecões melee, sabe? Tipo, ouso dizer melhor que muito maguinho aí, ranged. Nossa, a Riot botou pra fuder. Mundo aí. Riot botou pra fuder. Bom, Silas. Bom, Silas é um clássico exemplo. Gente, é mu muito difícil colar coisa de pirim-pim-pim no Silas. Aliás, tem muito efeito das skins dela? Tem, mas é mais na ult que tem todo aquele escândalo. Mas aquele negócio, você ir jogando de Irelia, não tem tanto efeito assim. Não tem muito. Porque que o E dela é só aquele negocinho, entendeu? Aí explora na ult, nos efeitos sonoros. Vocês entenderam o que eu disse? Não se façam. É você comparar os efeitos de uma Irelia pra uma Lux. Entendeu? Pra um Xerath. Pra, sei lá, uma Zyra, por exemplo. Entendeu? Um mago. Pronto, um ranged. Gente, eu gostei muito. Achei muito linda. Achei muito, muito, muito. Eu sei, Sofia. Não falei por mal, não, amor. Vai. A Vai também, outro exemplo. Eu amei. Eu gostei muito, eu quero muito ver os ícones.
Tem ícone, tem. Tô muito curiosa. Enfim. Olha, eu sei que tem muita gente que tá esperando só eu falar dessa skin. Então vamos ver essa skin. Vamos ver a Evelyn. Vamos lá. Você deseja ter um bebê? Nathalie contém ácido fólico, que auxilia na redução de... Ô, Nathalie, deixa eu te contar uma coisa. Vocês falam, eu falo pra Nathalie. Né? Ai, ai. Pera, a Mãe Terra da Unilever? A Mãe Terra da Unilever? Ixi. Então os produtos da Unilever não são mais veganos, né? Gente. Gente, a Mãe Terra é uma marca que tem vários produtos orgânicos, naturais, entendeu? E a Unilever é uma empresa que testa em animais. Gente, nossa. Putz. Ah, por isso que eles tiraram a Tana, né? Deixa eu ver. Mãe Terra não é mais... Não é mais vegana. Outra coisa legal de contar, já que muitos Mãe Terráqueos perguntam, desde 79 nós nunca realizamos nenhum teste em animais. Temos como compromisso oferecer alimentos naturais e integrais orgânicos com respeito ao meio ambiente, animais e Mãe Terráqueos. É, só que é da Unilever, né? Enfim, fica a critério, né? Tô passada, gente. Detalhes. Nossa, eu tô chocada, gente, que a Unilever comprou a Mãe Terra. Divulga carta aberta sobre venda Unilever. Eu vou, quero ver isso depois da live, gente. Vou deixar aberto aqui, ó. Ixi. Ele, assim, deixa eu resumir, tá? Eles aceitaram a venda pra Mãe Terra pra democratizar os produtos. E realmente, os preços eles abaixaram horrores desde que eles, nos últimos tempos, né? Faz sentido isso. Mas, né, é polêmico. Enfim, vamos ver. Desculpa, gente, desviei o assunto. Vamos ver a Evelyn. Gente, desculpa. Agora eu dizer real o assunto. Levam e Nivam. Nossa, as alminhas do Final Fantasy, gente. Nossa, as alminhas do Final Fantasy. Quem que vai lembrar? Gente, eu amo, eu choro horrores com essa cena aqui. Deixa eu acelerar pra não tomar strike. Ah, não, acho que não tá mais strike, não. Olha. Basicamente, nesse jogo, teve uma catástrofe natural nessa ilha. E a Yuna, que é essa personagem, ela tá mandando essas almas pro paraíso, assim, pro descanso. Os caixões, é. Ela tá mandando essas almas pro Fair Plane, né? Que é tipo um lugar que os mortos descansam. É a dança Soraka Emissária, assim. Essa é uma das cenas mais lindas do jogo. Aí, ó. Gente, é o B da Evelyn. É literalmente o B da Evelyn. Até a giradinha. Levam e Nivam.
Ai, gente. Ai, eu já amei esse skin por isso, já. No que a Nilo do Genshin é inspirada? Ah, então, assim, Alexandre, isso dá pra gente dividir em várias partes, mas basicamente em dançarinas do ventre, entendeu? Pra dar um resumão, vai. Nossa, gente, que lindo esse splash art. Esse splash art me lembrou a Nico Natalina, sabe? Não achei nada, tipo, uau, uau, caramba. Mas eu gostei muito desse splash art, eu não sei, tem algo nesse splash art muito delicado. Esse, não sei se é o traço, essa impressão de rústico meio inacabado. Nossa, eu amei o reflexo do B da Evelyn, ela com a máscara. E a gente nem presta atenção, fiquei tão fissurada do fato de ser um negócio da Yuna. Deixa eu ver. Ah, o reflexo ela com a máscara. Nossa, gente, essa flash art é muito linda. Eu gostei muito do traço dessa flash art. Amei, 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 amei. Amei o cabelo dessa cor. A orelha meio de elfa. Nossa, eu adorei, gente. Ela tem outro B, né? Nossa, que lindo. Cry for me, honey. Cry for me, honey. Ai, gente, que linda que são as animações. Olha, colocar em câmera lenta. Nossa, cerejeirinhas, gente. É quem faz o Posev no original da lore? Então. Nossa, que linda, gente. Ai, queria que não tenha dado umas salas diferentes pra ela nessa skin. Eu adorava a Evelyn mais delicada, assim. Let Evelyn take over. Let Evelyn take over. Que gracinha. E esses bichinhos do coração dela é igual aqueles bichinhos do negócio quando ela fica level 6, né? Let's see those. Que gracinha. Come on, touch me. Deixa eu ver o efeito sonoro. Tem do gemidinha. Esse coração dela é os bichinhos dela level 6, ó. Cadê? Ela vai pegar level 6 e vai aparecer. Ela é o espírito do amor e os coelhos representam a fertilidade. Ah, são coelhinhos, então. Não era loucura da minha cabeça, que eu pensei. Nossa, parecem coelhinhos. Os bichinhos, né, do rabo dela. Porque onde que eu vi coelhinho no rabo dela? Foi no B? Nossa, eu não estou louca, gente. Eu juro que eu vi coelho no, o bichinho no rabo dela. Let's play hard to get. Gente, aonde que eu vi o rabo dela com bichinho? Acho que eu tô muito louca, então. Let's play hard to get. Nossa, eu tô muito maluca. Na splash? Oh, yes. Cry for me, honey. Gente, eu juro que eu vi bichinho no rabo dela. Não, não foi na splash. Foi no W. Não, mas eu vi no rabo. Nossa, eu tô muito louca. Tanto que eu fiquei falando do bichinho do rabo dela. Nossa, eu tô muito maluca já. A cafeína bateu bad. Tá, vamos pular. Level 6, já vi. Sim, o coelhinho no negócio. Que linda a solidez da passiva, mas já foi a skin do Afélios, mulher. Chegou level. Pera. The night is my veil. A noite é o meu véu. O coelho.
amor. Gente, que gracinha ficou essa skin. Muito bonitinho. A marca, a cerejeirazinha. Are you lonely? Curiosidade, vocês sabiam que em um dos testes de dublagem da Evelyn em português, ela tinha uma fala assim: ai, meu suquinho de laranja. E vocês sabem qual que é a referência do suquinho de laranja, né? Do pai de família. Pois é, tá aí as curiosidades. Not yet, honey. Eu não tô mentindo, é fanfic, é a real verdade. É a real verdade. Não foi pro ar, mas teve esse teste de dublagem. Tá, gente, olha, eu acho que essa vai se tornar uma das minhas skins favoritas do jogo. Porque eu acho que é um tema refrescante pra Evelyn, sabe? Tem uma delicadeza, uma elegância. E nessa splash art dela, você vê que tem uma melancolia. Eu tô doida pra ver a história. A história da Evelyn dentro desse mundo. Eu vou falar pra vocês, eu não tava com nenhuma expectativa pra skin da Evelyn. Porque eu falei, ai, a Evelyn vai ser tipo uma gostosa, sucubo, whatever. Pra esse universo. Mas, gente, que gostoso ter a Evelyn, uma das minhas personagens favoritas do LoL. Ter essa delicadeza, essa melancolia, sabe? Tipo, o B da Yuna. Quero muito ver a história da Evelyn nesse universo. Quero muito ver. Eu acho que foi uma surpresa super gostosa. Adorei o colinho, essa coisa com a fertilidade, com amor. Eu acho que a Evelyn merecia essa amplitude na temática dela. Sabe? Eu amei, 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 amei. Em vários sentidos. Não tô aqui pulando. Ai, obcecada. Para. Porque eu acho que a Evelyn precisava de uma skin que tivesse, tipo, essa delicadeza, que tivesse elegância, assim como a Cassiopeia tem nesse universo. Que tem essa coisa sensual, tem essa, sabe, a sensualidade que a Cassiopeia, a Evelyn, enfim, são isso, né? Mas essa splash art dela, lembra que eu falei pra vocês que essa splash art tem alguma coisa nela? Essa splash art dela me ganhou. É muito engraçado como, tipo, vamos supor que eu jogasse com a Evelyn nessa skin, sem ouvir as falas da Evelyn, né? Que as falas da Evelyn é um putona. Eu ia ficar apaixonada por essa personagem, que eu sempre falei pra vocês, eu gosto muito dessa coisa de ter um pouco da melancolia nas personagens. E eu gosto muito de essa splash art pra mim. Nossa, sei lá, top 10 splash arts do LoL. Porque eu amei. Aí pra gente deitar. Porque eu, não, eu tô até meio besta, assim, porque, tipo, eu tô apaixonada. Eu tô apaixonada nessa skin. Apaixonada, eu quero muito ver essa coisa misteriosa, enfim. Tá, eu queria foi acho que é assim que eu vi, enfim. Olha os cromas, sabe? Adorei o cromo de cabelo castanho, o de cabelo preto. Esse croma vermelhinho, até esse croma verde, lindo, lindo, lindo. Lindo. A cafeína tá passando mesmo, gente. Tipo, cara. Puf. É o receio dela em botar máscara, então. Gente, eu tô apaixonada. Gente, eu vou dar um xixizinho, tá bom? Não saiam daí, tá? Eu já venho mesmo, tá bom? Passar um comercialzinho. Tamo junto, eu já venho. We'll be right back.
Vorti. Pra ver se a gente desmaia. Mulher! Assim, tipo, quando pessoas com vagina fazem xixi, a gente faz xixi, entendeu? Tipo, seca a bucetinha, sabe? Pra não dar candidíase, infecção urinária, muito importante, né? Até às vezes quem tem pênis é bom também dar uma secada, né? Enfim. Opa, tem camelo aqui. Bora ver a soraca. Queria caranguejar. Ai, Foucault, queria caranguejar. Vamos ver a soraca. Eu quero muito ver da soraca, porque tá aí uma... Ai, não. Não, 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 não. Chernobyl. Chernobyl. Nossa, a live vai cair, gente. A live vai cair. Cruzes, vi uma múmia na minha tela. Que é isso, porra? Tá amarrado. Chocotô. Nossa, um Egum na minha tela. Que é isso? Um Egum ruim ainda. Até deu... Nossa. Sabe? Até deu um negócio, jumpscare. Enfim, vamos ver a soraquinha. Necrosou. I lend my aid. Ai, gente, podemos ser sincera? Podemos ser sincera? Flopou. Ai, gente. Nossa, gente. Realmente o resto, assim, né? Tipo, o que sobrou do orçamento fez pra soraca, gente. Meu Deus do céu. Tadinha, gente. Olha o que sobrou da skin da Lilia e das outras, né? Até a roupinha dela. Ai, deixa eu fechar meu negocinho. Que tipo, que não quero meus peitos papocando. Gente, meu Deus do céu. Nossa, tadinha da soraca. Eu tinha impressão, eu tive... Quando eu vi o nome Soraka, eu falei, não. Nossa, tipo... Gente, realmente, né? O filler é a Vayne dessa linha. Até a Splash Art. Nossa, a Splash Art parece, tipo... Aquela skin da Diana lá, que também foi filler. Como é o nome daquela linha de skin que teve a Diana? Eu falei, como assim tem a Diana, gente? Sabe? Tadinha da Soraka, gente. Gente, é literalmente a pessoa da linha skin, você fala, nossa, mas a Soraka sente nela, é.
Agora, esse croma de cabelo lilás e que... Aí, ó. Peraí. Olha só. Gente, se essa skin base, fosse o cabelo lilás, o chifrinho e a roupa de neve, seria a skin da Soraka. A skin. Mas também os efeitos estão... Todo, tipo, que... Os efeitos são literalmente assim. Gente, sobrou o efeito da Cassiopeia, o efeito da Lilia e o efeito da Frusquina. Vamos juntar tudo, dá pra Soraka. Entendeu? Lindo, esse croma de cabelo lilás aqui. E o kimono de neve tá perfeito. Lindo. Gente, imagina uma splash art dela assim. Sabe? Até esse vermelhão, linda, entendeu? Agora os efeitos, horrível. Lindo esse croma. Eu acho que eu vou comprar esse skin só pra comprar esse croma. O cabelo preto, é, então, a Soraka é um dos personagens que ganha croma com cabelo natural. Então, tipo, tanto que pra mim, os cromas da skin da Soraka Natalina são dos mais lindos do jogo. Enfim, ai, gente, coitada. Bom, enfim, acho que é isso, né? Tipo, a skin é, tipo, uma merda até o croma, entendeu? Tipo, como assim? Acho que eu expressei mal. A skin é uma merda. Melhora com o croma. Pronto. Mas tadinha da Soraka, ela merecia mais, gente. Ou melhor, merecia ser outro personagem no lugar da Soraka. Já que lançaram a Tristana, por que não lançaram a Lulu também? Entendeu? Imagina que gracinha a Lulu, gente. A Lulu com uma Maria Chiquinha, assim. Sabe? Poxa, fazer isso pra Soraka, né? Melhor não ter feito. Melhor não ter. Vamos ver da Tristana. Ciro Gomes, ninguém se importa com você, amor. E a Lula? Ai, meu Deus! O kimonozinho, a roupinha dela é coreana, né? Essa roupa. Não, é que tem uma coreana muito parecida. Ou é meio que uma fusão da coreana e da japonesa? Parece mais aquela coreana, né? Que gracinha, gente! Botinha! Hanbok, é. Que gracinha! Mas tem uma japonesa também que é assim, mais ou menos. É, então, tem uma japonesa que é mais ou menos assim também, por isso que eu falei. Gente, gracinha essa skin. Muito bonitinha. O pulinho dela, o efeito do pulinho. Eu vou voltar a jogar de Tristana AP. E isso acabou. Gente, que gracinha. Ai, tá muito bonitinho. O gatinho. O gatinho mudando. Aí, ó, o comentário. Acho que também foi um Hanbok. A japonesa é construída para ter uma silhueta diferente. Tipo, o Hanbok é construído para minimizar as curvas. É para ter uma silhueta mais igual à roupa da Tristana. Beijo, Franíquia. Meu.
Ai, que gracinha, gente. Ah, tem animação de Legit. Ai, gente, que gracinha. Tá muito bonitinha. Nossa, as borboletinhas. Gente, eu não vou ler esse comentário. Eu não vou ler. Vocês já puderam tirar uma dúvida? Gente, a MC Divertida é uma pessoa pequena ou ela é uma criança? Alguém me tira essa dúvida. Tipo, ela é uma pessoa pequena ou ela é uma criança? Ninguém sabe. É uma criança pequena. É uma criança com nanismo. Ah, tá. Ela tem 11 anos. Aí, ó, pronto. É, então, eu imaginei, gente. Eu imaginei. Eu imaginei, gente. Ai, gente. Cara, eu vou ter que apagar esse VOD dessa stream, entendeu? Ah, enfim. Vamos assistir. Gente, deixa eu prestar atenção no negócio aqui. Muito bonitinho os gatinhos, gente. A mortezinha dela. Ai, gente, os cromas. O único croma que eu gostei, pra ser sincera, é esse do evento. Entendeu? O único croma que eu gostei, até porque esse croma do evento muda e é uma raposinha, né? Tipo, muda e é uma raposinha. Esse daqui. Foi o que eu mais gostei. Esse croma de evento é muito bonitinho. Adorei. Adorei, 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 adorei. Muito bonitinha. Nossa, a Ryuka deve ter amado essa skin. A Ryuka ama Yordles, né? Bom, a Ryuka, a Lisa, a Kilt, a Jink, é a Yordles, né? Opa! Bom, e agora por último, e não menos importante... Riggs, você está entre nós, Riggs. Riggs, você está entre nós. Depois de muito tempo, a Cinda ganhou uma skin, né? Itamar Riggs. Pelo poder da foto pra biscoitar gays. Pelo poder da selfie quase mostrando a chonga. Pelo poder dos monosindras, sindras, mainas do servidor. Bora ver a Sandrinha. Olha, ele tá aqui, então vamos, Riggs. Vamos ver. Ó, gente, eu não vou reagir às mudanças da menina agora, da Sandra. Eu vou esperar sair oficialmente com o vídeo, aí eu reajo, tá bom? Porque tudo pode mudar até sair no servidor oficial, beleza? Vamos lá. Tan, dan, dan, dan.
Até vou botar um efeito sonoro aqui. Bora lá. Vem aí a terceira temporada. Vai reagir a mudança da Jana? Vamos ver, tamo aqui já. Vamos lá, vou começar. Vocês gostaram ou não? Ok. Vamos ver. Ela tá de calça. Não preciso nem. Não, eu não preciso nem ver o resto, não preciso nem ver flashagem, não preciso ver nada, ó. Já tô aqui. Já deitei. Já deitei. Acabou. Já deitei. Mulher, não é uma calça, sério eu. É uma calça típica da vestimenta japonesa. Não sei o nome? Não. Mas é uma calça típica. Glória, gente, que bom que eles... Olha, que... Vamos ver. Ah, pega da Ari! Gente, essa skin tá muito linda! Vocês vão aguentar o que eu vou falar, então eu vou falar, eu vou ter que falar isso. Minha opinião, tá bom? A skin mais bonita
de uma personagem feminina do League of Legends. A skin mais bonita. Mais bonita. E a splash art mais bonita ainda. E é isso. Fim de papo. Quero ver algum lançamento pra boneca do LOL feminina superar essa skin. Cadê? Cadê minha buzina? Eu menti. Eu menti. Esteja dito. Esteja dito. Perfeita. Olha essa splash art. Olha essa splash art. Don't touch. Don't touch. Os efeitos... meh. Os efeitos bem meh. Acho que merecia muito mais os efeitos. Os efeitos mereciam muito mais. Mas essas borboletas pra mim são um charme. O cabelo... gente... não pode ter tudo. Os efeitos também medíocres. Os efeitos também medíocres. Agora, os efeitos, eu digo assim, no geral. Agora, o efeito do quê? Quando que sai essa borboleta, essas borboletinhas, eu acho que a Syndra merecia de novo essa coisa delicada, elegante, sabe? Ai, gente, eu amei. Eu amei, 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 amei. Eu quero ver quando muda as skills dela da passiva. Talvez fique melhor. A boneca tem uma transformação Winx e ainda está tendo crítica a essa skin. Ai, tô com um choque. Obrigada pelas estrelas. Quando proca a passiva toda. Novo kit, meus amores. Briga pelas estrelas, Gleidson. Gente. Ah, tá muito lindo. Tá muito lindo. Tá muito lindo. Esse efeito, tá? Isoladamente, esse daí. Nossa, o cone, inclusive, dessa skin tá enorme, né? Puta que pariu. Muito lindo. Mas o E tá muito lindo, gente. O E tá muito lindo. É o tamanho novo? Nossa. Não tá meio OP, não? Não tá meio OP isso? Ó, então, tá vendo? Ó, o que me incomoda.
seria tudo. É que não é uma skin lendária, nem ultimate, enfim, né? Mas se no B dela as borboletas murchassem, ou sumissem, fossem com ela. Única coisa que eu gostaria. O R dela agora é execute. Gente, olha esse croma de cabelo castanho. Olha as borboletas desse croma vermelho. Quero ver as borboletas das outras skins, dos outros cromas. Vai mostrar, né? Elas mudam também, né? Por favor. Não, pera. As outras borboletas não mudam, não? Muda, mas não mostra. Ah, tá. Mudam. Nossa, gente, que lindo, cara. Olha no surrender. Cadê? Gracinha, a borda da Evelyn. Oi, coração. Deixa eu ver. Ai, essa flechete tá muito linda, cara. Cadê? Ué, no surrender não... Não tá aparecendo, não. Ai, que lindo esse croma da Zaira. Cadê? Ah, muda. Mas muda a cor dos efeitos também? Elas mudam a cor em cada croma até a Arena B muda? Gente, muito lindas as borboletas mudarem junto. Nossa, que lindas as borboletas desse aqui. Esse é meu clone favorito. Ai, gente, a Sandrinha merece. Cor dos efeitos não? Ah, bom. Assim, eu acho que os efeitos poderiam ser melhores, gente. Mas eu gostei muito, adorei os cromas. Adorei a Splash Art. Eu acho que ela mereceu um pouco mais carinho. Realmente. Mas, ai, gente, eu amei. Eu amei o fato dela estar de calça. Mas minha favorita da linha foi a da Evelyn. Isso, tipo, não tem... Da Evelyn. Eu deitei pra Sandra aqui e tudo. Mas minha favorita foi da Evelyn. Aleluia! Os ícones não são a cara dos bonecos, são elementos. Não, é a cara dos bonecos. Eu não aguento mais ícone de cara de boneco. Não aguento mais. Eu fui baitada aqui, gente. Ai, eu não aguento mais, ícone com cara de boneco, olha, mesma coisa, toda linha de skin, cara. Toda linha de skin é cara de boneco. O da Soraka, coitada, não sei se é a Soraka, a Fiora, a Irelia, a Kali, não sei quem é. Evelyn, você é muito querida e preciosa. Eu vou te guardar de todo o mal e todo mundo, meu amor. Ai, gente, eu só queria com ícone de outro jeito, entendeu? Só tem cara de boneco, não aguento mais. Estou farta. Linda. Isso aqui é Ward? Que linda. Cadê a do Darius? Nossa, essa? Menina. Diori que tá lindo. Lindo do Mastery também. Cadê a historinha das skins? Vocês falaram que tem aqui? Vamos ver da Evelyn. Gente, esse splash art tá muito linda. Eu vou botar de papel de parede. Esse splash art da Saina tá muito linda, cara. A Soraka, coitada. Não chora, Soraka. Tá tudo bem.
Não dá pra ganhar sempre. Come, leave your flesh behind and pass into the spirit world. Bring with you only your desires, your vices, your painful memories. Let the spirit of love feed on these unwanted temptations. For her hunger is ravenous. Evelyn will show you peace at last. Ai, que vago. Tipo, eu tava achando que ia ser, sei lá, que ela precisava se controlar. Vamos esperar o evento pra falar alguma coisa, né? Sentido nenhum. Gente, foi o quê? 3 horas de react? Eu vou ver da Jana assim. Vou ir passando, entendeu? Da Jana. Plim, plim, plim. Entendeu? Amiga, me contaram que estão tendo muitos golpes em que o ladrão encosta uma maquininha de cartão na sua bolsa sem você perceber e consegue passar um valor no cartão por aproximação que tá ali dentro. Ah, tá. E você acreditou? Pensa comigo. For tranquility. Peraí, qual que... Gente, pera, o velho é o de baixo mesmo. Por que que o novo parece o velho tá parecendo novo? Gente, tipo, eu não entendi. De tornado foi pra, tipo... Nossa, eu fiquei pensando, será que eu tô maluca? Meu Deus, o que que eles fizeram? Swiftly. Ah, o Zéfiro tá lindo agora. Não, pera, não tá não. O velho é mais bonito. Gente, tipo, porque a pena é muito mais bonita. Tá parecendo puta lá o novo. Por que que eles mudaram? O velho é muito mais bonito. Não, não muda o W, não. Ah, o escudo tudo bem. O escudo é a única coisa bonita. Não, mudaram as penas também, gente. Do W, ó. Presta atenção nas penas. Ó, tá vendo? Tiraram esses detalhes, ela mais comprida, as peninhas variadas. Deixaram as penas todas iguais e azuis aqui. Ai. O escudo ficou lindo. Pois é, o cabelo. Por que que não mudaram, arrumaram o cabelo? E a ult, cadê? Breathlessly. Esse risco em volta, meu Deus, que coisa horrível! Nossa, que bom que eu não jogo mais com essa boneca. E eles vão fazer isso em todas as skins, né? Deixa eu adivinhar. Act one. Meu Deus do céu! By your command. Rextack, porra! A Rextack ficou linda. Esse furacão. O auto-ataque tá perfeito. O cetro também tá lindo. Cadê o Zéfiro? Por que que não mudaram o Zéfiro nessa? Thank you.
Gente, tá muito feio essa ult. A Riot odeia a Janna mesmo, né? Porque a skin barata, mulher, mas a Shadow Evelynn também é a skin super barata e ganhou um rework completo. Não é desculpa, não. É que eles não quiseram. Que coisa horrorosa, meu Deus do céu. For Tranquility. Meu Deus, uma das minhas skins favoritas, eles tiraram o brilho do cetro. Meu Deus, eles acabaram com essa skin que é linda. Gente, a Riot odeia a Janna. PorkNow tá atualizando os velhos hextech pra algo dos novos hextech. Meu Deus, eles acabaram. Eles literalmente diminuíram todo o glamour da skin. Tiraram todo o charme dos efeitos. O W tá mais bonito. Mas tiraram o brilho do cetro. O escudo tá mais bonito. Bem mais bonito. O que, que é esse furacão? Meu Deus! Gente, a Riot detesta a Janna. Olha, muito mais bonito assim, cara. Gente, eu tô passada. Essa tá bonita. O furacão tá bem bonito nessa. Essa deitei, essa tá linda. Lógico que é vitoriosa, né? Também, se eles não mudassem essa merda. Linda essa skin. Lindo os efeitos. Lindo. Olha o escudo. Muito linda. Muito linda. Nossa, esse escudo tá um escândalo. Linda. Não tem o que reclamar. Perfeita. Swiftly. Gente, quem teve a ideia terrível dessa ult dela? Nossa, eu achava uma das skills mais lindas do jogo. Uma das skills que eu mais amava usar. Meu Deus, agora esse bambolã volta. Que coisa horrenda. Meu Deus, eles não vão tirar, né? Eles não vão tirar. E esse furacão no meio da ult ainda. Gente, eu vou jogar mais com essa boneca. Eu tô com dor, porque vai vir a skin dela, a espada sagrada. Porque a espada sagrada da Janna é uma das skins que eu mais gosto no jogo. Tanto que sempre que eu jogo com a Ryu, que eu jogo de Janna, eu vou com essa skin. É uma das minhas favoritas do jogo. Need a new umbrella. Bundle up. Ah, o escudo ficou tudo. O furacão ficou lindo. O escudo tá perfeito. Hold on to your hats. O escudo tá muito lindinho. Essa skin é muito engraçada, gente. Eu morro de rir com essa skin. Canela Uta. Essa skin ficou tudo. A ult. Tirando o bambolê, né? Ai, achei muito engraçado, gente. The Tempest is upon me. Ai, agora essa skin é incrível. Me recuso.
Gente, de quem foi a ideia, gente? Meu Deus, de quem foi a ideia? Que bom que eles não botaram nesse skin esse furacão horrível. Mataram a morta. Ah, que bom que não encostaram na arte que é essa skin. O cabelo dela é perfeito nessa skin, gente. O cabelo dela nessa skin é perfeito. Ai, Glória, não mexeram nessa skin que eu amo tanto. Dá pra ignorar esse bambolê em volta. Qual a luz? Embaixo da lá de fora. O cabelo da skin é perfeito. Nunca sabia que a Jane ainda existia. Ryuka, mataram a... Ryuka, olha esse furacão. Olha esse furacão. O de cima é o novo, tá? O de cima é o novo, tá bom? Peraí. O de cima é o novo. Swiftly. E olha a ult. Gente, meu Deus do céu. Cadê? Que bom que não mexeram. Menos mal. Nossa, mas tem alguém na Riot que odeia a Jana. Tem alguém na Riot que odeia, que realmente odeia a Jana. Uma gracinha. Não mexeram nessa também. Tudo. Nossa, que bom que não mexeram nas skins dela. Nas skins que importam, né? In harmony. Tudo. Ai, menos mal. Vou poder jogar de Jana. De skin, né? Ai, essa skin é uma das mais lindas do jogo e vocês não estão prontas pra essa conversa. Porque essa skin é muito linda. A skin é muito... A splash art da skin é linda. Os cromas são lindos. A da rainha também. Só adicionar nos indicadores, né? Lindo. Essa skin é linda também, a Winx. Linda. Essa skin a gente deixa abaixo, né? Porque... A gente finge que ela não aconteceu. Que skin que é essa? Boa noite, linda. Que skin que é essa? Que skin que é essa? É nova? Quando que saiu essa skin? Ah, é da Prestígio! Verdade, da Prestígio. Da Prestígio! Ah, tá, linda. Eu gosto da Prestígio dela. Nossa, nem lembrava, gente. Anfa, minha gente, é isso, entendeu? Eu nem vou entrar na RP, a gente já deu aqui, né? Espero que vocês tenham gostado, que tenha entretido vocês, que tenha, enfim, né, gente? Tá? Muito obrigada aí que acompanhou e quem assistiu. Isso vai estar no YouTube logo, bem filtradinho, sem surtos e loucuras, né? Porque o pessoal do YouTube não gosta. O vídeo no YouTube tem que ir bem mastigadinho.
Que o pessoal do YouTube não gosta quando eu surto, quando eu faço críticas, né? É pro YouTube vai bem mastigadinho, que vai estar logo no canal, tá bom? Aí vocês falam com o Matheus no Twitter. Beijo. Tchau. Ganka Gabiog.